Nunca mais será igual. Você está preparado para viver isso? Bem-vindo à Era de Individualização do Ensino. Reinvenção 2023. Serão 10 novidades que vão fazer você aprender mais rápido e do seu jeito. 10 novidades que ninguém fez até hoje. Comemorando 10 anos, faremos a maior live já vista no mercado educacional brasileiro. Vem aí, o lançamento da assinatura ilimitada 8.0. Uma nova era na educação, para todos, para você. Aprenda do seu jeito, aprenda mais rápido, aprenda quando e como quiser. Aprenda e mude sua vida para sempre. Com participação especial de Aragonê Fernandes. Geilza Diniz, Fernando Mesquita, Fernanda Barbosa, Rodrigo Calado, Gabriel Grangeiro e tem mais. Por tempo limitadíssimo, ser assinante ilimitado nunca será tão acessível. 10 novidades. Uma nova era da educação. O maior desconto da história. Inscreva-se grátis e saiba tudo ao vivo, no dia 2 de janeiro de 2023, às 10h10 da manhã. Quem ficar de fora vai se arrepender. Reinvenção 2023. Desde pequeno, eu via meu pai chegar do trabalho com a farda de bombeiro e eu já sabia o que eu queria para minha vida. Essa é a minha história. Meu nome é Gabriel Castro. Eu fui aprovado no concurso do Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal e eu estudei no GRAM. Eu nasci em Brasília mesmo, numa cidade chamada Ceilândia. Fui bem incentivado pelos meus pais né, a estudar para concurso. Tive uma infância tranquila, não, não não passei por muitas dificuldades em minha infância. E tenho, tenho como exemplo meu pai, que é bombeiro militar, e eu, eu já desde pequenininho, com oito 8, 9 anos eu vestia as fardas do meu pai e é, ficava na frente do espelho e me imaginava como bombeiro. Na escola, no ensino médio, eu não me considerava um aluno muito bom. Acho que é uma fase da vida que muitas pessoas não não pensam muito no futuro, né? E eu era uma dessas pessoas. Só que aí com o tempo foi passando, vai, você vai criando aquele senso de de responsabilidade e eu comecei a trabalhar, fui trabalhar em empresa privada passei algumas chateações inclusive teve uma que me marcou bastante foi que eu fui fazer entrevista na empresa me dediquei muito para essa entrevista fiquei o dia inteiro nessa empresa fazendo tudo aquilo que me pediam e até um pouco mais só que no final um colega que trabalhava lá comentou que quem iria assumir a vaga era uma indicação, independente de, de, de como eu teria me saído na entrevista. E aquilo entrou bastante na minha cabeça de que eu tinha que sair daquela situação, porque eu só poderia, talvez, mudar isso no concurso público. Cheguei a fazer outros concursos, fiz concurso do Bombeiros de Goiás, fiz concurso da Polícia Militar do Distrito Federal, é, me dedicava bastante e meu nome não saiu nem na lista dos reprovados. <laughs> então, isso mexeu bastante comigo. Eu fiquei ali alguns dias pensativos, por será que será que é para mim isso aqui, mas de de toda forma, ainda apesar da, da desmotivação, eu continuei estudando. Então, quando saiu o concurso do bombeiro 2016, entrei no cursinho, cursinho estudar todos os dias. É, independente se até um evento fim de semana se até um evento familiar com colegas eu tava ali estudando todos os dias era minha obrigação diária estudar apesar de, de estar fazendo um cursinho presencial eu sentia que estava faltando alguma coisa que eu não tava me não estava me sentindo preparado da forma adequada devido o um, um concurso exigir uma matéria de peso 2 na época, que era de primeiros socorros e anatomia e fisiologia. Foi aí que eu procurei o, o GRAM. Comprei o curso do GRAM, e lá tinha uma professora chamada Fernanda Barbosa, qual o material dela foi o divisor de águas, um concurso para mim. O aluno ele pode ter acesso àquele material o dia inteiro, independente do, do, do horário. Se, se é uma pessoa que... Tem na sua rotina o trabalho também, trabalha e estuda. Ela consegue acessar em qualquer horário. Ela não depende de um horário fixo, da disponibilidade de um professor no presencial. Então, isso é bastante interessante para a pessoa que trabalha e estuda para concurso ou para a pessoa que só estuda para concurso. Chegando próximo da prova, o concurso foi suspenso. No meu caso, eu estava me preparando há um bom tempo e também tinha a questão financeira que eu estava sem trabalhar. Então era uma situação complicada. E o concurso foi, a prova foi remarcada. Porém tiveram novas intercorrências, alguns problemas internos de gabarito e tiveram que remarcar novamente essas provas. Chegou no dia da prova, estava muito difícil na minha, na minha concepção. Eu saí da prova totalmente desorientada. Eu não sabia nem onde eu tinha deixado meu carro e assim junto aquele tanto de pessoa, como é que você foi na prova e você fica até com certo receio de falar. fui para casa chateado e fui fazer eu acho que a maioria das pessoas fazem foi acompanhar a correção é, ao vivo né? e eu comecei a corrigir a minha prova. eu comecei a não acreditar eu falava Peraí, aí se, se isso aqui for verdade mesmo tem, eu tenho uma chance de estar dentro né, desse concurso. E forçar o gabarito preliminar, aí eu falei, cara, eu acho que tem muita chance de eu estar dentro. Até sair a lista, o resultado final, né? Que eu vi que eu tinha sido aprovado dentro do número de vagas do concurso. E eu não tinha ideia de quando ia chamar a turma que, que eu estava, né? Então, assim. Estava novamente angustiado esperando esperei ali em torno de seis meses até que um dia saiu sem menos esperado ninguém esperava que ia sair a convocação para o início do curso de formação aí eu fiquei muito feliz meu pai estava dormindo eu saí gritando dentro de casa quase matei do coração foi esse dia foi, foi excepcional é, no curso de formação você já começa a receber meu primeiro salário, eu nem, nem lembro o que, que eu fiz com ele, mas... Eu nunca tinha ganhado tanto dinheiro igual eu tava ganhando, aquele... Apesar de que não era um dinheirão, mas... Você olha assim, cara, que coisa boa, né? Mês passado você tava ali liso, sem nada, e esse mês você já tem alguma coisa. Então, meu pai ficou muito feliz é, com, a, com a minha aprovação. Ele é bombeiro do, do Distrito Federal. É, foi, é, trabalhou 30 anos. Então assim, o sonho dele era que algum de nós fosse bombeiro. E eu consegui alcançar esse objetivo. E meu irmão, ele conseguiu a aprovação dele para Polícia Militar e também estudou pelo GAN. Mas o que eu costumo dizer é que Ser bombeiro não é um cargo público, é um estilo de vida. É muito gratificante você trabalhar num local onde você trabalha para ajudar as pessoas, para fazer a diferença na vida delas de alguma forma, acabar com, com algum sofrimento ou amenizar, né? Isso é muito gratificante para mim. Não tem salário no mundo que pague isso. Com toda certeza, o material do Grão foi o divisor de águas para mim passar nesse concurso. Eu sou Gabriel Castro, aprovado no concurso do Corpo de Bombeiros Militar Distrito Federal. Eu sou GRAN e todo mundo pode. Que vão fazer você aprender mais rápido e do seu jeito. 10 novidades que ninguém fez até hoje. Comemorando 10 anos, faremos a maior live já vista no mercado educacional brasileiro. Vem aí, o lançamento da Assinatura Ilimitada 8.0. Uma nova era na educação. Para todos, para você. Aprenda do seu jeito. Aprenda mais rápido. Aprenda quando e como quiser. Aprenda e mude sua vida para sempre. Com participação especial de Aragonê Fernandes, Geilza Diniz, Fernando Mesquita, Fernanda Barbosa, Rodrigo Calado. Gabriel Grangeiro e tem mais por tempo limitadíssimo ser assinante ilimitado nunca será tão acessível 10 novidades uma nova era da educação o maior desconto da história inscreva-se grátis e saiba tudo ao vivo no dia 2 de janeiro de 2023 às 10 e 10 da manhã quem ficar de fora vai se arrepender Reinvenção 2023. Aos 20 anos eu me tornei pai, e com isso muitas responsabilidades. Mas os estudos revolucionaram a minha vida. Essa é a minha história. Meu nome é Felipe Leal, sou delegado de Polícia Federal, professor de Direito Penal do Gran Curso Online e coordenador dos preparatórios de delegado. Nasci em Fortaleza e, na minha infância, ela foi marcada sempre com brincadeiras de investigação. Eu lembro que tinha algumas revistas na época e essas revistas bem no meio da revista tinha algumas ofertas de cursinho, sabe? Mas os cursos por correspondência. Eu me recordo que aos 10 anos de idade eu fiz o meu primeiro curso, que foi detetive particular. E eu ostentava com toda a alegria e orgulho aquela minha carteirinha sou detetive particular. Salve, salve, turma! Muito boa tarde! O seu professor Lucas Lemos com você aqui no Gran Curso Online, hoje, 29 de dezembro, agora às 5 e 14, né? 17h14, estamos juntos aqui rumo à aprovação. Sou seu professor de língua portuguesa, Lucas Lemos. Vem comigo na tela. Eu vou deixar aqui registrado para você a rede social do seu Instagram, é o arro... a rede social do seu professor, na verdade, né? O Instagram, que é o arroba lucaslemos.pro. Siga lá o seu professor, lá sempre rola uma dica de língua portuguesa, também falo sobre concursos públicos e você conhece um pouco da trajetória do seu professor Lucas neste mundo dos concursos públicos. E o que eu separei para você hoje? Separei excelentes questões, boas questões de prova para trabalhar com cada um de vocês. Vem cá. E vou direto na questão mesmo. Eu trouxe mais questões focadas aqui na nossa análise sintática. Vai ter colocação pronominal, vai ter crase, vai ter concordância, vai ter coisa boa. É isso, tá? E vamos fazer o seguinte: comente comigo de onde é que você é. De onde é que você, aluno do professor Lucas Lemos, assiste esta aula. Conta aqui para mim de onde é que você é. Bom, assinale a alternativa que apresenta a classificação correta do predicado da oração. Predicado, turma. Quando nós falamos em predicado, o predicado, ele é dividido em predicado, predicado verbal, predicado nominal, e o predicado Predicado, verbo, nome, não. E qual é turma, a diferença em cada um desses predicados? Primeiro, predicado é tudo aquilo que não é sujeito. Você vai fazer uma análise sintática. A sua análise deve começar pelo verbo e a partir do verbo procurar o seu sujeito. Tudo que não é sujeito é predicado. O predicado verbal ele é formado por um Necessariamente um verbo que seja transitivo ou intransitivo. Pode ser um transitivo direto, transitivo indireto, direto e indireto, pode ser um intransitivo. Enfim, você tem um predicado aí que é verbal. Bacana? Ó, oh, meu boa tarde aí para a Josiane da Paraíba, Piauí, do Sandro de Sabará, é isso, Sabará, Ravena, boa tarde de Sergipe. Olha aí, vem comigo. O predicado nominal ele é formado pelo verbo de ligação. Claramente, né? Se existe verbo de ligação, tem que existir o quê? Um no caso a gente vai chamar de predicativo do sujeito. E o predicado verbo nominal ele é formado pelo verbo assim, verbo transitivo, VT, verbo transitivo. Ou VI, verbo intransitivo. É o que VT, mas é porque pode ser transitivo direto, transitivo indireto, transitivo e direto e indireto. Mas aí tem que ter aqui, ó. Um predicativo. Para formar o nosso predicado verbo nominal, você tem que fazer a análise completa mesmo. Olhando aqui para minha frase, ó, eu ainda nem saí. Cadê o verbo sair? Quem é que saí? Eu. Eu é o sujeito. O verbo sair é um verbo intransitivo. O que, que é o predicado? Tudo que não é sujeito. Como eu só tenho um verbo intransitivo, eu não tenho predicativo, eu não tenho nada. Ó, porque eu ainda. É um adjunto adverbial de tempo. O NEM é só um conector, uma palavra negativa, um realce aí, ainda nem sair, Você pode enxergar aqui, ó, esse NEM, como uma palavra negativa. Como eu só tenho um verbo intransitivo aqui, esse predicado é o que? Observando aqui na teoria, ele é um predicado verbal. Predicado verbal. Tudo que não é sujeito é predicado. Tá? Então na nossa oração nós temos as funções chamadas de funções essenciais, que é o sujeito e o predicado. Tudo que não é sujeito é predicado. Este predicado aqui é um predicado verbal. Boa. Nossa resposta? Letra B. Letra B, é a minha alternativa correta aí na questão 1. Bom, essa questão aqui foi só pra realmente aquecer os motores, para nós chegarmos aqui ao nosso encontro, à nossa aula, à nossa maratona. Daqui a pouquinho você tem aí aula com o excelente professor Fernando Moura. Ô, Fernando Moura, ó. faz um coraçãozinho, Fernando Moura, aqui, ó, coraçãozinho, Fernando Moura. Eu gosto muito do, do amigo Fernando Moura. Olha aí, coisa boa. Vai ter uma aula com o grande Fernando Moura já já. Vem comigo aqui, questão 2. Leia uma das regras de concordância verbal recomendada pela regra gramatical. Ou pela regra tradicional, né? Pela gramática tradicional, melhor dizendo. Concordância. Sujeito representado por uma expressão como maioria dos homens. Hum, esse é sujeito partitivo, turma. Se o sujeito é representado por expressão do tipo maioria de... A maior parte de... No caso, a palavra parte, tá? Parte de... Grande parte, ó. Parte, parte de... O, e o um nome no plural e depois o um nome no plural. O verbo é para o singular ou para o plural. Tanto faz. Por exemplo, vamos contextualizar que fica mais claro. Eu digo para você que a maioria. maioria. Dos. Brasileiros. A maioria dos brasileiros. Eu posso dizer que desconfia. Ou posso dizer que desconfiam dos políticos. As duas redações aqui são corretas. Veja, quem é que desconfia ou desconfiam dos políticos? A maioria dos brasileiros. Este é o meu sujeito. Quem é o núcleo do sujeito? O núcleo é a palavra mais importante. No caso, o núcleo aqui. É a palavra maioria. Quando eu tenho um sujeito representado pela palavra maioria, pela palavra minoria, pela palavra parte, seguido de um plural, a concordância é opcional. Você pode dizer que a maioria desconfia ou a maioria dos brasileiros desconfia. Porque esse sujeito ele é chamado de sujeito partitivo. E sabe que, o que é interessante? É que o sujeito partitivo, além de ser representado por maioria, minoria, a palavra parte, né, grande parte, boa parte, pequena parte, sempre, claro, seguido de um plural, também pode ser representado por expressões partitivas que indicam números fracionários. Fração. Por exemplo, um terço, um quarto. Eu poderia dizer assim, ó um terço das crianças morre ou morrem enfim morrem de alguma coisa e aí olha lá um terço das crianças vou colocar aqui aqui morrem, morrem de fome de fome Tá. O verbo morrer aqui, ó, tá aí o seu verbo morrer, tem um terço das crianças que é um sujeito partitivo. Você pode concordar com o núcleo que é um terço, ó, um terço dessas crianças morre, ou você pode concordar com crianças, que é um elemento natural, um terço das crianças morrem. O verbo morrer é um verbo intransitivo, de fome. É um adjunto adverbial de causa. De motivo, qual é a causa dessa morte? É a fome, tá? Então poderia dizer que um terço morre ou um terço das crianças morrem. Metade também, ó, metade das pessoas. Metade também indica uma parte. É um sujeito que é chamado de sujeito partitivo. Tá bacana? Vamos lá agora na nossa questão. O único trecho que se encaixa na regra de concordância verbal descrita é... Vamos procurar a alternativa que vai se encaixar nessa nossa regra que nós trabalhamos. A grande maioria das gestantes adolescentes tem noção. Quem é que tem noção? A grande maioria. Agora, só uma dica curiosa para vocês é que se a maioria é grande. É, é um pionasmo vicioso dizer a grande maioria. Ah, a grande maioria das pessoas. Isso é errado, tá? O certo é dizer a maioria, porque se a maioria já é grande. Mas tudo bem. Vamos fingir que não aconteceu. A grande maioria, ou seja, a maioria das gestantes adolescentes é um sujeito. Partitivo. O que, que eu posso fazer? Eu posso dizer que a maioria tem, do jeito que está aí, ó, verbo ter que é um verbo transitivo direto, Eu poderia dizer que a maioria dessas gestantes tem, e aí claramente eu uso acento circunflexo. Esse acento circunflexo é para diferenciar o singular do plural. Né? Ele tem, melhor diferenciar o plural do singular. Ele tem, sem acento, no plural, eles tem, eu utilizo o acento complexo No singular ele tem, no plural, eles tem com acento circunflexo. Bom, vamos ver ali as demais alternativas. Ó, atendo. Quem é que atendo uma média? Eu. Eu atendo, o sujeito aí, ó, eu atendo. As áreas de nutrição, a maioria chega abaixo do peso e de nutri e desnutrida de assistência social e de psicologia, são as mais acionadas. É... Deixa eu ver. Ah, tá. O que é que são? As mais acionadas, as áreas. As áreas aqui é o sujeito. As áreas são. E de como acontece na maioria das vezes, quando tratamos questões envolvendo... Quem tratamos? Nós. Né? Nós tratamos é, envolvendo pessoas socialmente mais vulneráveis. Como acontece, né? Na maioria das vezes, quando. Como acontece, como isso acontece, deixa eu ver aqui. Quando tratamos. É como acontece, vai ser o como aqui, turma. Como acontece, não, não tem um sujeito partitivo, tá? Então, gabarito aí, realmente, da questão, letra A é a alternativa correta. Eu queria saber de vocês se tá tudo bem, se tá tudo certo, tá tudo claro. Importante que eu saiba, tá? Vamos lá. Questão 3. De acordo com as regras de concordância verbal prescritas pela norma padrão, o uso do singular ou do plural para os verbos destacados seria facultativo, em... ó? Ou uso singular ou plural, onde é opcional. Enfim, restam uma população sem esperança e o aumento da desigualdade econômica. Olhou o verbo, procurou o sujeito. Eu sei que você sempre procura encontrar na hora da prova isso aqui, ó. Sujeito, verbo e complemento. Que é a nossa famosa ordem direta da oração. Muitas vezes o examinador bagunça essa ordem e inverte essa ordem. Por exemplo, vem cá. Agiram. Agiram cuidadosamente, agiram cuidadosamente o agente e o delegado. Bom, olhou o verbo agir aqui e você vai me dizer assim: quem é que agiram cuidadosamente? O agente e o delegado. Este é o meu sujeito. Este sujeito é um sujeito simples ou composto? Como você encontra aí dois núcleos nesse sujeito, toma, ele é classificado como um sujeito composto. Dois núcleos. Além de ser composto, esse sujeito ele está posto ao verbo, toma, um sujeito composto que está depois do verbo. Nessa situação, a concordância ela é facultativa. A concordância ela é opcional. Você pode dizer que agiram cuidadosamente o agente delegado ou você pode concordar com o elemento mais próximo. Agiu. O verbo agir aqui é um verbo intransitivo. Cuidadosamente é uma adjunta adverbial de modo. É um modo como agiram. Só que você pode concordar com o elemento que está mais próximo. Concordando aqui com agente, ó. Agiu cuidadosamente o agente o delegado. Nós chamamos esta concordância aqui de concordância. Concordância. Atrativa. Ou também conhecida como ex, estilística. Que é quando você concorda com o elemento que está mais próximo. Você pode concordar com todo mundo. Como está aqui, ó, nesse nosso texto original, agiram cuidadosamente o agente delegado, que é uma concordância chamada de concordância formal. É, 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 é o que a gramática prefere, tá? É concordância formal. Mas podemos concordar com o elemento que vai mais próximo. E aí, veja bem aqui comigo uh, na questão aqui. Ó. Enfim, resta uma população sem esperanças e o aumento da desigualdade econômica. O que é que restam? Uma população sem esperanças e o aumento da desigualdade econômica. Tudo isso é o meu sujeito. E é um sujeito composto que está posposto. Quando o meu sujeito ele é composto e está posposto, você percebe que eu posso concordar com todo mundo, o verbo restar aqui é um verbo intransitivo. Ou posso concordar com o elemento que está mais próximo, poderia dizer o que? Resta. Porque quando o sujeito ele é composto, e aí o sujeito tem que estar depois do verbo. Porque se tiver na ordem direta, só cabe a concordância no plural, tá bom? Essa que é a minha resposta. Mas se tivesse assim, ó, nesse exemplo aqui. Se tivesse começado a leitura aqui, ó. O agente e o delegado agiram. Se você faz na ordem, a leitura na ordem direta, eu devo dizer: o agente e o delegado agiram. Concordância deve ser feita aí no plural. Bacana? Então você pode fazer tanto faz aqui as duas concordâncias. Concordâncias estão corretas. Legal? O gabarito de letra A, ele queria aquela que o concordância fosse facultativa, tá aí a minha resposta. Mas, claro, vamos observar aí os demais itens, tá bem? Vamos ver o que traz o examinador aí no item C. Ó, B, pois pessoas que sentem culpa ou vergonha. Quem é que sentem culpa ou vergonha pessoas? Ó, se arrependem. Quem é que se arrepende, Pessoas. Dos seus atos e tem... Ah, é o termo destacado, ó. Quem é que tem? Pessoas. E tem. Quem é que tem? Pessoas. C. Conhecer a diferença entre o certo e o errado não significa... O que é que não significa? Conhecer a diferença entre o certo e o errado. Isso aqui é um sujeito oracional. Conhecer é verbo, turma. E quando o meu sujeito é oracional, o verbo deve permanecer na terceira pessoa do singular. Sujeito oracional, o verbo permanece na terceira pessoa do singular. Beleza, beleza, beleza? Vamos lá. Letra D. A, é, a grande maioria seria reprovada. Tudo bem, até que seria aquele caso do sujeito partitivo, mas ele precisa estar seguido de plural. Grande maioria de pessoas, de alunos. Teria que ter um, um termo no plural para que você possa facultar essa concordância. Não acontece, só cabe singular. A grande maioria aqui é sujeito. Verbo é, no um singular. Gabarito, letra. Boa, vamos para a questão número 4. A função sintática do de termo destacado em somos professoras universitárias há pelo menos três décadas. O parágrafo 1 um só não se repete em. Tá, quem é que somos? Nós. Nós é o sujeito. Ó. Nós, nós somos. Nós somos o quê? Professoras. Professoras é um predicativo do meu sujeito ligado por meio de um verbo. O verbo aqui é um verbo de ligação. O papel do verbo de ligação. É ligar informações importantes. Ele vai conectar uma característica ao seu respectivo sujeito. Por exemplo, se eu falar assim, ó, Deus é fiel. Amém? Amém, professor. Quem é fiel? Deus. Deus é sujeito. Fiel é uma característica de Deus. Ou seja, o é é um verbo de ligação e fiel é um predicativo do sujeito. O que ele quer na questão? É aquele que não é predicativo, ó. ele falou. Só não se repete, tá? Só não se repete. Então, que não seja predicativo. Letra A. Ixi, cortou a letra D aqui, hein, Turma? Cortou a letra D. Mas já, a gente. Eu vou. Olha aqui para o seu professor. Que eu vou fazer o seguinte. Enquanto você vai tentando fazer a questão aí, eu vou fazer só uma correção aqui no material, porque cortou a letra D. Aí não dá pra fazer, né, Turma? Sem a letra D. Não, não tem como. Então aí. Uh... Pronto. Então olha aqui comigo na tela novamente. Vem cá. Pronto. Foi na questão número 4, não foi? Que nós paramos? Questão 4, tá aqui, ó. Então, tá aí novamente, ó. Agora a letra D aparece para você. Você tem aqui o seu verbo, que é o somos. Nós já fizemos essa análise, só para só relembrar. Somos, nós, somos. O verbo é um verbo de ligação. Professoras é um predicativo do. Sujeito. Boa. Vamos lá. Letra A. Curiosamente, a imprensa brasileira não tem feito uma análise. Ó. Quem faz, faz alguma coisa. Não tem feito o quê? Não tem feito o quê? O verbo fazer é um verbo transitivo direto. Uma análise é um objeto direto. Como ele queria aquele que não se repetisse, isso claramente está na letra A. Mas vamos confirmar observando as demais alternativas. As outras, claramente ele vai apresentar para você predicativo, né? Nas outras alternativas... Ele apresentará um predicativo. Vamos ver, letra B. Seus pais não sabiam que as emoções morais são os mais poderosos inibidores do comportamento violento. Ó, cadê o sujeito do são? Quem é que são? As emoções. As emoções morais. Esse é o sujeito. É, os mais poderosos é uma característica do sujeito. O verbo é um verbo de ligação. Os mais poderosos é um predicativo do sujeito. Tá bom? Beleza? tudo bem aí boa professor é se é preciso que turma é preciso que os valores sejam incorporados é preciso isso isso é preciso o é aqui é o meu verbo tá o isso aqui é um sujeito oracional que valores sejam incorporados o é um verbo de ligação e preciso é um predicativo do sujeito. Bacana. D. Tal tarefa, é coléia, talvez inédita, não será fácil. O que é que não será fácil? Tal tarefa. Tal tarefa é sujeito. Fácil é, ó, será verbo de ligação e fácil é predicativo do meu sujeito. O predicativo é uma característica. O predicativo é um atributo. Tá bom? Então, gabarito aí da minha questão. 4. É a letra C, porque ele queria aquele que não se repetisse, aquele que não apresentasse a mesma função, que é uma função de predicativo do sujeito. Ah, também recomendo que vocês memorizem os principais verbos de ligação. Tem que, tem que memorizar quais são lá os principais verbos de ligação. Questão 4, letra A, mas aí vamos só voltar aqui para material nosso. Cadê, cadê, cadê? Então tá aqui, ó. Ficou. Não, né, não que não, turma? Ah, tava aqui, ó. Beleza. Calma aí. Aqui, ó. Então, beleza. É porque ali ficou aquela questãozinha que nós estávamos fazendo. Ó. Fizemos aqui a questão 4. Aí voltou a questão 4 aqui, que estava atrapalhada, né? Ficou atrapalhada, professor. O gabarito é letrado, já percebemos. É, deixa eu colocar um slide em branco pra você. Pra gente fazer aqui a anotação. Os principais verbos de ligação, que são esses aqui, ó. TV. Café, TV, café, S, P2, P2, porque são dois verbos: T de tornar-se, V de virar, C de continuar, A de andar, F de ficar, E de estar, S de ser. e o P2 são dois verbos parecer e permanecer. Esses verbos geralmente serão verbos de ligação. Sempre? Não, sempre não. Geralmente. Para que o verbo seja um verbo de ligação, ele tem que apresentar um predicativo. Que o verbo de ligação ele liga. Vamos ao exemplo. Ó, o Brasil, o Brasil está na América do Sul. Turma, o verbo estar aqui é verbo de ligação? Se você decora de qualquer jeito, você vai dizer que é. Mas não é o caso. Veja, na América do Sul é onde o Brasil está. O Brasil aqui é meu sujeito. O verbo estar é um verbo intransitivo. E na América do Sul é uma circunstância de lugar. É um adjunto adverbial de lugar. O Brasil está. Onde é onde o Brasil está? Está em algum lugar, beleza? Agora vamos pensar assim. Vamos pensar assim: ó. o Brasil, ou melhor, o brasileiro, o brasileiro, vou usar o mesmo verbo, está mais confiante. É verdade, professor. Amém. Confiante, ele está mais confiante. Quem é que está mais confiante? O brasileiro. Confiante aqui agora é uma característica do, pro, do brasileiro. O verbo está aqui é um verbo de ligação e confiante é um predicativo do sujeito. O mais é uma intensidade do confiante, o mais é uma adjunta adverbial de, verbal de intensidade. O que eu quero que você compreenda é que para que haja um verbo de ligação é preciso haver um predicativo, um atributo, uma característica. O daí, esses verbos nem sempre serão verbos de ligação, tá? Nem sempre serão verbos de ligação, o artigo daí, porque se não for verbo de ligação ele pode apresentar aí como função de verbo em transitivo, o Brasil está em algum lugar o verbo é intransitivo vamos praticar, vamos treinar mais, vamos para a questão 5 aqui leia o período extraído do texto lido e responda a questão ó. em meados do século XVIII já eram muitos os caminhos que conduziam às minas de Minas Gerais mas também muitos eram seus descaminhos esse texto aqui é um texto eu conheço esse texto já esse texto aqui se eu não me engano é texto de pervas de caminha se eu não me engano Bom, é correto afirmar que nesse trecho há Quantas orações? É só contar o número de verbos. Vamos identificar os verbos: ó. eram. Conduziam e eram de novo. Nós pulamos algum verbo? Se temos três verbos, temos três orações. Gabarito, letra A. É isso mesmo, turma. Ó, em meados do século XVIII já eram muitos os caminhos. Os caminhos os quais conduziam as Minas de Minas Gerais. Tá? Então você tem aqui, ó. Oração principal. Aqui você tem oração subordinada, adjetiva, porque o que é um pronome relativo, adjetiva, restritiva. E depois o mas também muitos eram seus caminhos é uma oração coordenada, aditiva. O mas também ele traduz a ideia de soma, adição. Tá bom. Bom, meu pro. Gabarito é a letra A mesmo. Você encontrou aí as três orações presentes dentro do texto. Vamos lá, questão 6. A classificação das orações em de destaque só foi corretamente identificada em. Vamos fazer o seguinte, antes de observar aí essas opções, vamos trabalhar aqui a seguinte situação, Vem cá, antes de observar. Observe o texto. Eu digo a você que deve se Punir o político que age de má fé. No lugar desse que, eu queria saber se é possível utilizar aí a palavra qual, a qual, os quais, as quais. Ó. Deus punir o político, o qual... Ah, de fé. Este aqui, é que tem um papel de retomada dentro do contexto, o termo político. Quer dizer que este aqui, ele é um pronome relativo. E todo pronome relativo, ele apresenta uma função chamada de função anafórica. Em que consiste a função anafórica? Ana, Ana pode ser lida de trás para frente, tá vendo? O pronome relativo é aquele que faz referência àquilo que já foi mencionado dentro do texto. Deve-se punir o político, o político que age de má fé, que age de má fé, é a nossa oração subordinada adjetiva. Tem vírgula aí? Não. Se não tem vírgula, ela é chamada de restritiva, tá? Restritiva é porque é sem a presença da vírgula. Se houvesse vírgula, nós chamaríamos de explicativa. Tá, então, deve-se punir o político, o político com a arte de má fé. Veja que agir de má fé é uma característica do político. Desse político, claro, específico. Por isso, falamos em oração subordinada adjetiva, sem vírgula, ela é restritiva. Bom, olha só. Agora, se eu disser a você que o político o político ele alega que existem indícios. Ele alega que existem indícios de corrupção. Ele alega que existem indícios de corrupção. Olhou o verbo aqui e veja quem é que alega? O político. Esse que agora não é pronome. O nome já diz pronome, pronome. Tem que retomar um nome. Pronome. Retomou o nome. No primeiro exemplo, observe: deve-se punir o político. Político qual? Veja que político é um nome. Agora, no segundo exemplo, alegar é verbo, o que não é pronome. O político ele alega. isso: que existem indícios de corrupção. O político alega isso. Se cobiou isso, qual é a função desse que, mano? O que é classificado como uma conjunção integrante. Se o que é uma conjunção integrante, ele introduz oração subordinada, substantiva. Quem gosta de macete, faz de trás para frente. Não cobiu isso? O político alega isso? De trás para frente. Oração subordinada, substantiva. E o I, professor? O I de integrante. O ministro alega? Isso. O verbo alegar aqui, ó, ele é um verbo transitivo direto. O ministro alega. E alega o quê? Então, o verbo alegar, ele é um verbo transitivo direto. A oração subordinada substantiva, ela é. objetiva, direta. Tá? Então, quem gosta de macete, faz de trás pra frente. Oração subordinada substantiva. O I é conjunção integrante. Quem introduz a oração subordinada substantiva, quem alega, alega alguma coisa, o verbo é transitivo direto, a oração é subordinada substantiva, o objetivo é Bom, vamos ver aqui, ah, ele quer aquela que foi corretamente identificada, a letra A. Os índices de gravidez na adolescência no Brasil servem para nos lembrar, e nos lembrar disso, como disso quer dizer que esse que... É uma conjunção integrante. Sendo conjunção integrante, introduziu oração subordinada substantiva. Observando o verbo lembrar, nos lembrar, quem se lembra se lembra de algo. O verbo é transitivo e indireto, a oração é subordinada substantiva, objetivo e indireta. Ele falou que seria direta. tem errado. Vamos ao item B. Tá? O casal dificilmente. Acredita isso. O Verbo acreditar que ele pode ser transitivo direto. Acredita isso, ó. O que é a minha conjunção integrante, conjunção integrante, introduziu oração subordinada substantiva. O verbo acreditar é transitivo direto, a oração ela é objetiva direta. Ele chamou de adjetiva restritiva. Não, errado. Vamos para a próxima, né? Item B errado. Item C. Ela se recorda de um episódio de uma menina que engravidou 10 meses após o primeiro parto. Ó, uma menina a qual, veja que no lugar do que caberia um a qual. Retomando no texto, menina. Ou seja, esse que é um pronome relativo, é um PR. Se o que é um pronome relativo, introduz uma oração. Oração subordinada adjetiva. Eu tenho vírgula antes do que? Não tenho. Se não tenho, ela é restritiva. Ele chamou de adverbial temporal. Não, ela é subordinada, adjetiva, restritiva. Letra D. Foi recolhido sob a justificativa disso. Coube um isso, um disso, um nisso, enfim. Esse que é uma conjunção integrante. Esse que é uma conjunção integrante. Sendo uma conjunção integrante, introduziu a minha oração aqui dentro. Oração subordinada substantiva. Ela é preposicionada. Ah, professor, objetiva indireta. Não, não é igual a letra A. Porque, como ela está ligada à justificativa, que é o nome, ó, porque é justificativa de quê? E justificativa é nome. Qual é o nome da função sintática? Preposicionada conectada a um nome? Complemento nominal. Esta oração ela é subordinada à substantiva completiva nominal. Resposta: letra D. Ele acertou. Letra D é a nossa resposta correta. Tá bom? Vamos praticar mais. Questão 6, letra D. Vamos para a questão 7. Em todos os trechos, o vocábulo Q funciona como pronome relativo, exceto. Bom, você sabe que para ser pronome relativo ele apresenta aquela função anafórica. Todo pronome relativo é um pronome anafórico. Ele faz referência àquilo que já foi mencionado dentro do meu texto. Bom, ele quer aquele que não é pronome relativo. Letra A. Somente aqueles que cometem crimes sem conhecê-lo. Somente aqueles os quais cometem crimes. Ó, cobre os quais. Quer dizer que se cobre os quais o que é pronome relativo. B, sabemos. Aqui, turma. Tá aqui minha resposta. Ó. Sabemos isso. Saber é verbo. O que pronome, ele retoma um nome. Isso mostra para mim que esse que é conjunção integrante. Resposta. Letra B. Ele queria aquela que não fosse pronome. As outras vão ser pronomes. Lembramos-nos do filósofo chinês Confúcio, o qual elaborou o qual elaborou ou seja se que é pronome relativo de criar filhos éticos que se comportem moralmente criar filhos éticos os quais se comportem ó. filhos éticos os quais filhos os quais se comportem moralmente isso que é pronome relativo pronto resposta à letra b Difícil? Eu acredito que não. Questão de prática mesmo. Vamos lá. Vamos para a questão oito. A alternativa que apresenta corretamente um aposto. O que é um aposto, turma? O que é um aposto? Você se recorda desse conceito? Aposto. é vou colocar aqui em cima. É uma informação. Informação. Acerca do... Antecedente tá bom? Coloca aqui, ó. Aposto é uma informação acerca do antecedente. Vou colocar assim, ó, uma setinha. Pronto. Aposto é uma informação a respeito de um antecedente. Vamos lá, letra A. Inicialmente, o caminho ligava somente a cidade de Parati às províncias auríferas do interior de Minas. Bom, não há, não existe aposto aqui. Aposto é uma informação sobre o tema anterior, tá bom? Não é esta. Letra B. Surgiram outras trilhas para a exploração dos diamantes. O Belo Caminho dos Diamantes. O Belo Caminho dos Diamantes é uma informação. Tá? O Belo Caminho dos Diamantes é uma informação sobre essas outras trilhas. Está até introduzido aqui ó, pelo uso de um travessão que tem um, um nexo explicativo dentro do texto. Quer dizer que nós temos aqui um aposto, um aposto explicativo. Gabarito, letra B. Vamos ver, letra C. No entanto, a coroa portuguesa percebeu a necessidade. Também não tem aposto aí. Não é o no meu caso. E tamanho e riqueza transformou a estrada real na maior roda turística do Brasil. Também não é o caso. Tá bom? Letra B é a minha resposta. Vamos para a questão 9. Bastante frequente à medida que se envelhece. Aqui ele vai falar de colocação pronominal, ó, acerca da colocação pronominal. É correto afirmar que no termo destacado é um caso de? Você vai guardar que toda vez que você encontrar o vocábulo que, o que ele é um fator de atração. Aqui, na verdade, você tem uma medida que, né? Você tem uma conjunção. Ó. A medida que. Tem uma locução conjuntiva e ela atua como um fator de atração você pode chamar também aqui de fator de de próclise, é uma próclise obrigatória gabarito, letra B a próclise é necessária quando você tem ali um fator atrativo necessariamente você precisa utilizar aí a próclise, tá? tem um fator atrativo, necessariamente você usa a Próclise Próclise que é obrigatória nessa sentença. Aguarde aí, ó. Próclise que é necessária, que é obrigatória. Boa, meu pro. Vamos lá. Questão 10. Agora, eu trouxe algumas questões para vocês envolvendo o emprego do sinal indicativo de crase. Bom, à medida que Está bem aqui, ó, marcado para você a medida que Ela é uma, já, já comentei, né, que é uma locução conjuntiva. E ela é uma locução conjuntiva, é uma locução feminina. Em locuções femininas, o acento é chamado de acento fixo. Isso acontece em locuções conjuntivas, locuções adverbiais, locuções prepositivas e locuções adjetivas. Né? São nas quatro lá. Ó. Conjuntivas, adverbiais, prepositivas e adjetivas. À medida que... A proporção que são locuções conjuntivas femininas, o acento é fixo. É um acento. Quando ele é fixo é porque ele é obrigatório, tem que usar, tá bom? Então, assinale a alternativa que justifica corretamente o emprego do acento grave indicador de crase no trecho. Letra A. O emprego da crase é obrigatório em algumas locuções conjuntivas formadas por palavras femininas. Uh, é, me parece que é essa. Tá aí, ó, justificou porque é locução conjuntiva. São só duas, tá? Na verdade, ele falou algumas, mas são só duas. É a medida que e a proporção que. Apenas nessas duas locuções conjuntivas que recebem um acento. Porque só são essas duas femininas iniciadas pelo a. As outras aqui, ó. Não é prepositiva, não é adverbial. E não há contração, tá? No que há ali é um acento fixo. Muitas vezes até para evitar uma ambiguidade dentro do contexto. bele. bele. Bacana. Beleza. Então gabarito e letra. A. Vamos para a letra. Ou melhor, questão 11. Com base nas regras de crase, analise os trechos a seguir. Vamos ver. Ela saiu a francesa. tem que ter crase, porque indica moda. Maneira. Ela deu a luz ontem na maternidade. A luz é uma locução. Adverbial feminina. Tem que ter crase. Crase nas duas. Gabarito, letra B. Tá bom? Saiu a francês. Quer dizer que saiu de fininho, né? Saiu a francês. Saiu a moda, a maneira. Subentendeu a palavra moda, maneira. Tem que ter crase. Agora, só posso também subentender moda e maneira diante de palavras que indiquem povo, pessoa ou região. Só posso subentender a moda e a maneira diante de palavras que indiquem povo, pessoa ou região. Questão 12. Com base no emprego do acerto grave indicador de crase, a a alternativa é errada. Ó, incorreto. Bom, convidei-o a vir à minha casa. Certinho, perfeito. Vou a, vou caminhar até a praia. Perfeito. Okay. Nesses dois casos, da letra A e da letra B, são casos facultativos. Posso ter ou não sinal. Mas certo, aí. Se depois de dois meses de mar aberto, regressamos finalmente à terra. Errado, aqui é terra firme. Aí não tem crase descasa aí a é terra firme nada de crase diante das palavras casa casa terra e distância diante das palavras casa terra e distância só haverá crase se essas palavras estiverem especificadas tá você tem que especificar essas palavrinhas aí. Como ele não especificava lá, ó, chegou a terra. Terra firme, nada de crase. Beleza? Nada de crase aí. Agora você tivesse falando assim: regressamos finalmente à terra natal. De maneira que ele especificasse qual é a terra. Regressamos à terra natal. Aí nessa situação, turma, nós usamos o sinal indicativo de crase. Bacana? Vamos lá. Isso tem que especificar, vendo? Que especificar. Letra D. Estamos todos à mercê da violência urbana. Perfeito, isso daqui. A mercê, né? mercê de uma locução prepositiva feminina. Acento aí fixo. Acento fixo. Como ele queria aquela que estivesse errada, tá aí na letra C. Bacana? Vamos lá. Questão 13. Assinar a alternativa que apresenta a frase que deveria, tá? que deveria ter acento indicativo de crase. Estivemos cara a cara, cara a cara, palavras repetidas, nada de crase. B. Ela é autora a cuja, nada de crase, antes de pronome relativo. Cujo, cuja, cujas. Não é? não tem artigo. Porque não tem artigo junto ao pronome relativo cujo. Nada de artigo aí. Isto convém. Quem? Nada de crase antes da palavra quem. Porque é pronome indefinido e não se usa crase antes de pronome indefinido. Cresce à medida que estuda. A medida que quer dizer a proporção. Que é uma locução conjuntiva feminina. O acento é fixo, gabarito, letra D. Estão bem tranquilas as nossas questões, né? Boa tarde, Dami! Seja bem-vinda! Boa! Tamo junto aí, vamos continuar o nosso estudo. Questão número 14: Emprego do A acentuado empre... tá. emprega seu acento grave no A para indicar que soa com vogal aberta no seguinte... nos seguintes dois casos, tá? Quando representa construção de preposição a com um artigo ou no início de aquele, aquela, aquilo. Fenômeno que em gramática se chama crase. Tá bom, beleza. Ele está dizendo que a, a crase é isso, né? Encontro de a mais a ou de a mais aquele, aquela, aquilo, enfim. Tá. Ele está te dando conceito aí. A crase pode ser explicada pela regra descrita acima em todos os trechos, exceto... Vamos lá, letra A. Esse grupo historicamente sempre se viu à margem. tá? letra A. Letra a. Porque a margem aqui é uma locução adverbial, acento é fixo. Tá? Se viu a... Não, toma. É uma locução adverbial, acento fixo aqui. As outras têm fusão, quer ver? Com incentivo à imigração. Incentivo A, preposição A, mais artigo A que acompanhou imigração. Se a escravidão moderna refere-se à comercialização, quem se refere se refere a mais o artigo a que acompanhou comercialização e um sistema análogo à escravidão, análogo a preposição a mais artigo a que acompanhou escravidão. Gabarito letra a é minha alternativa certa, tá bom? Porque é aquele caso que não exemplificou um exemplo de fusão que é de preposição mais artigo ou de preposição mais pronome. E para finalizar nossa aula aqui. A questão número 15 de se considere as cinco frases a seguir atentando para o uso ou não uso o correto das frases da crase. Graças a Deus, não se usa crase antes de Deus. Graças a Deus, não se usa crase antes da palavra Deus, tá? Nada de crase antes da palavra Deus. Então, graças a Deus, amo a Deus, peço a Deus, agradeço a Deus. Enfim, nada de crase. Por quê? Porque Deus é palavra masculina. Bom, referiu-se àquele que estava do seu lado. Quem se refere, se refere a. Mais o a do aquele. Crase correta. Perfeito aqui. Ipanema poderia mais, perderia mais uma casa a beira mar. Beleza, uma casa a beira mar. A beira mar. Não vejo problema aí. Tá certinho é, perderia uma mais uma casa, uma casa que está à beira mar. à beira mar é uma locução adverbial feminina. Fui a Copacabana. Bom, aí você pode usar a macete da tia. Fui a à... volto da crase A. Fui a, volto de crase para quê? Fui a Copacabana, volto de Copacabana, tá certinho. Tá? Tá certinho. Ficou a ver, navios, ver é verbo e diante de verbo, nada de crase. Tá errado sim. É correto afirmar que existem desvios da norma em relação ao uso ou não da crase nos itens. É maldosa essa, tem né? que ficar atento ao comando, hein? Qual que tem desvio? Qual que tá errado? Letra A, oh, tópico 1, 1 e tópico 5. 1 e 5, letra C, minha resposta, tá? Apresentamos erros aí nos tópicos 1 e 5. Bom, bacana essa questão aí. Banca IBGP exigindo de você atenção no comando, ó, porque ele colocou em caixa alta, tá bem que é correto aí você já pensar, ah, as é corretas, né? Não. É correto afirmar que existem desvios. Desvios onde? Maldosa. Verdade, vendo Maldosa. Beleza. E é isso, turma. Eu vou ficando por aqui. Eu vou deixar registrado o Instagram do seu professor, que é o lucaslemos.pro tá aí a rede social do seu professor. Qualquer dúvida, siga o seu professor. Nós estamos juntos aí nesta caminhada. Obrigado pela participação. Fizemos boas questões aqui hoje fizemos 15 questões, muita coisa, hein? 15 questões. Bom, é isso. Vou ficar por aqui. Eu desejo a você uma excelente noite. A partir de agora você tem aí o nosso querido amigo Fernando Moura para dar seguimento ao seu estudo. Até um próximo encontro. Fiquem com Deus. Um abraço do Lucas Lemos.pro Olá, amante da língua portuguesa, amante do vernáculo futuro bombeiro de Minas Gerais. Seja bem-vindo mais uma vez ao Gran Cursos Online. Meu nome é Fernando Moura. Vocês acabaram de ter uma aula de língua portuguesa, porque você sabe que a prova de língua portuguesa tem sempre peso significativo. É importante dominar todos os níveis estruturais da língua, entre eles. O um nível textual. Então eu vou tratar de dois tópicos importantíssimos do seu programa. O primeiro tópico diz respeito à compreensão e à interpretação de textos de tipos e gêneros variados. E a banca traz em seu programa os tipos mais importantes: o tipo dissertativo o tipo narrativo, o tipo descritivo, o tipo injuntivo ou instrucional, eu acrescento aí o tipo preditivo e ainda o tipo lírico que é apresentado por muitos estudiosos da língua portuguesa. Outro tópico importante, Gênio, diz respeito à variação linguística. Isso quer dizer que a banca pedirá que você faça a distinção entre registro formal, registro culto e registro informal. Muitas vezes, o registro coloquial, influenciado por diversas relações. Quando nós falamos também dos tipos e dos gêneros textuais que estão presentes no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, as relações discursivas também evidenciam variações. Por exemplo, se você deparar com uma crônica de Luiz Fernando Veríssimo, que é um gênero do tipo narrativo, você perceberá que será uma narrativa de curta extensão, como cobraram recentemente em prova, e essa narrativa de curta extensão focaliza situações do cotidiano. O que ocorreu na escola, numa praça, dentro de um ônibus, na rua. E por registrar situações do nosso cotidiano, a linguagem informal se faz presente. A linguagem do dia a dia também se faz presente. Por isso, lembre-se de que o ponto de partida da sua prova é só pegar provas anteriores elaboradas pela banca. É sempre o texto. E mostre que você tem habilidades com o texto. Então, não sei se o chat está rolando aqui para mim, mas até agora só percebi que vocês estão é, concentrados. Estão realmente observando cuidadosamente o que o professor Fernando Moura está a explicitar. Espero que você tenha feito o meu curso completo de compreensão e interpretação de textos. O meu curso completo de gramática, há cursos completos com outros professores da casa, graças a Deus a nossa equipe é uma equipe sensacional e com todos os subsídios que você internalizar, você será capaz de fazer excelente prova. Nós tivemos alunos que gabaritaram provas por aí, então por isso que eu sempre digo ao meu aluno o seguinte: você pode errar, porque errar é humano. Mas só uma vez, gênio. Errou duas, errou três. Preocupe-se. Preocupe-se. Então você precisa fazer a diferença no dia da sua prova. Então venha comigo à tela. Bombeiros de Minas Gerais, maratonando então língua portuguesa. Esse então é o nome do nosso evento de hoje. Então, uma, uma vaga de bombeiro já está reservada para você já está reservada então para você a banca IBGP. Ótimo, Fernando, o meu Instagram está aqui à disposição, sempre com dicas importantes para você e a minha agenda do Gran Cursos Online. Então lembre-se de uma coisa. Ponto de partida da banca é o texto. Eu não vou falar sobre o tipo do texto, até porque depois a banca cobrará isso em uma questão e você terá de se manifestar aqui no chat para mim. Mas nós vamos explorar toda a estrutura coesiva do texto. Eu já mostro no meu curso para você que, quando você explora a estrutura diafórica, a estrutura coesiva do texto, as ideias essenciais ficam no seu arquivo mental. E nós não fomos educados nesse sentido. Muitas vezes nós lemos o texto, alguns querem ler o texto duas vezes, três vezes. Não, você tem de ler o texto apenas uma vez, muito bem e direto para a resposta quando deparar com as questões. Vamos tentar fazer assim e você treinará da mesma forma para o dia da sua prova. Então vamos lá. Qual vai ser o procedimento, Fernando? Então veja só. O ponto de partida é o texto. Muitas vezes o texto. Não apresenta título. Por quê? Porque o título corresponde ao que nós chamamos de síntese, ao que nós chamamos de arquilexema em linguística. Mas, mesmo assim, você fará o seguinte: você irá para a nota de referência do texto. Isso é muito importante. Então, você tem aqui a autora, Michele Regina da Natividade, ó, Vidas em Risco. A identidade profissional dos bombeiros militares. Veja que este texto foi produzido na Universidade do Sul de Santa Catarina, Palhoça, em 2009, mas é um texto com adaptações para a sua prova. Então vamos ver se o texto reitera ou reforça essas ideias aqui. Ó. Vidas em risco. A identidade profissional. Dos bombeiros militares. Então vamos ao primeiro parágrafo, e o primeiro parágrafo traz o seguinte. O profissional bombeiro militar, opa, então realmente, ó, já estou reiterando ou reforçando esta ideia, a identidade profissional dos bombeiros militares, ó, Já estou reiterando ou reforçando. Percebeu? No exercício de sua atividade profissional, claro, estou falando da atividade profissional do bombeiro militar, coloca sua vida em risco. Pronto, reiterei, reforcei, vidas em risco. Olha aí, ó. vidas em risco, ó. já reiterei, sua vida em risco, opa, então muito bem, já vou, rei... vou destacar o que está sendo reiterado, o que está sendo reforçado para salvar a vida de terceiros e ou para defender bens públicos e privados da sociedade. Então veja bem que essa vida em risco tem duas finalidades, hein? Salvar a vida de terceiros e ou defender bens públicos e privados da sociedade. O risco, então veja bem que está reiterando ou reforçando risco é inerente a essa atividade profissional de bombeiro militar. E segundo o Estado-Maior das Forças Armadas, aí você tem a inserção do que consta então de um texto desse Estado-Maior das Forças Armadas, ó. Então, intertextualidade, inserção de discurso alheio, por isso o emprego das aspas. O exercício da atividade militar, por natureza, exige o comprometimento ou a colocação em risco da própria vida. Viu só? Então, o primeiro parágrafo reitera, reforça o tempo inteiro que o bombeiro militar coloca sua vida em risco para salvar a vida de terceiros e para defender bens públicos e privados da sociedade. Amarrou a ideia essencial no seu arquivo. E bom saber que você logo, logo fará isso pelas pessoas e pela sociedade. Então vote comigo, vote comigo. Mas quem é esse profissional? Esse que já foi citado, ó. Esse profissional bombeiro militar, o qual? Então veja bem que esse que aqui, aqui está retomando também. Profissional bombeiro militar, o qual possui uma atividade considerada perigosa uhum, e que coloca sua vida em risco para salvar a, a de outros. Perfeito. Então coloca sua vida em risco. Já sei, Fernando. Ela já reiterou, reforçou e agora faz uma interrogação direta. Ao se pesquisar sobre a palavra bombeiro, muito bem, e sobre a organização do corpo de bombeiros, muito bem, corpo de bombeiros, verifica-se que seus primórdios, os primórdios aí da palavra bombeiro, são bastante antigos. De acordo com Campos, e aí nós vamos então também fazer a inserção agora de uma outra voz. Então nós estamos aqui diante do que nós chamamos em linguística de ilha textual, em que você tem não só a voz de quem redige, a voz da Michele, mas outras vozes. Nós acabamos de perceber uma voz do Estado-Maior das Forças Armadas. E agora nós vamos ter a voz de um estudioso chamado Campos, numa forma de citação indireta. Então, às vezes a citação é direta, outras vezes a citação é indireta. E aí nós caracterizamos vozes presentes em uma ilha textual. Faça gestos Positivos, por favor. Isso é muito importante ou muito característico de um texto, de um tipo que daqui a pouco será cobrado pela banca. E você dirá para mim: é o tipo descritivo? É o tipo narrativo? É o tipo dissertativo? Qual é o tipo, hein, Nandinho? Então vem comigo, vem comigo perceber. A palavra bombeiro tem origem no latim. Opa, bombeiro, tem origem no latim, significando o quê? Bombar! Bombos, visto que é um elemento causal na antiguidade os incêndios eram controlados por meio de bombas de água. Agora entendemos: ó, bombeiro, bomba, bombas de água. Percebeu aí a origem? Percebi, Nando. Percebi em relação ao combate aos incêndios: incêndios, incêndios, bombas de água. Os registros remontam à Grécia Antiga. 300 anos antes de Cristo, quando a atividade era realizada por escravos. Em relação ao Corpo de Bombeiros, seu primeiro registro, o primeiro registro aí do Corpo de Bombeiros data de 27 anos antes de Cristo. Em Roma, onde? Opa, onde aqui? Retomando o lugar, muito bem, Roma, era denominado Cortes Vigilium. No reinado, no reinado de César Augusto, contando com cerca de 7 mil homens. Também se deve considerar que a discussão sobre segurança pública. Então, veja bem o resumo do parágrafo anterior, né? Palavra bombeiro vem do latim, significando bomba. Mais precisamente, bombas de quê? De água. Viu só? E aí você tem. A, a origem em relação à escravidão, né? e você também tem a, o primeiro corpo de bombeiros, o primeiro registro em Roma, 27 anos antes de Cristo. Viu? Você está fazendo o um resumo. Também se deve considerar que a discussão sobre a segurança pública é tema importante na sociedade, agora estamos no século XXI, pois elemento de coesão sequencial que traduz a ideia de explicação. A violência, violência, reiterando e reforçando segurança pública, nas grandes cidades vem crescendo assustadoramente. E com isso, com esse crescimento da violência, então já destacamos aqui violência, a preocupação com a segurança pública, estamos reiterando ou reforçando corpo de bombeiros no campo da segurança pública e a mobilização dos cidadãos em encontrar maneiras para tentar se proteger. De acordo com a Constituição Federal Brasileira, opa, outra voz. Viu só? Então nós temos várias vozes nessa ilha textual. A voz de quem redige, a voz das Forças Armadas, não é isso? Deixe-me ver como foi mesmo. Isso, do Estado-Maior das Forças Armadas, a voz do estudioso Campos e agora a voz da Constituição Federal. Gostei, Nando. Então, estou entendendo que é uma ilha textual. Exatamente. Então é um texto em que se inserem várias vozes. Várias vozes. Não estamos falando aqui de vozes verbais. Estamos falando de vozes textuais, de vozes no discurso. Combinado? Combinado. Então vem comigo. O corpo de bombeiros também é considerado órgão de segurança pública. Ah, não sabia, Fernando. Pois é, também é considerado, embora realize atividades diferenciadas das atividades dos policiais, conforme o artigo 144, parágrafo 5º, então da Constituição. E aí você insere essa voz por meio de uma transcrição direta, por isso o emprego das aspas. Por isso o emprego das aspas. Então vamos lá. As polícias militares cabem à polícia ostensiva e a preservação da ordem pública ao corpo de bombeiros militares você está aqui ó além das atribuições definidas em lei incumbe a execução de atividades de defesa civil de defesa dos cidadãos por isso o, o, o a colocação da sua vida em risco para salvar a vida de outros e para salvar também Bens da sociedade, ou melhor, proteger bens da sociedade. Então, o texto está no seu arquivo, completamente amarrado, com todas as vozes inseridas. E agora eu quero manifestações aqui na tela a respeito das propostas. Venha comigo então. A questão número um, a respeito das ideias. Meu Deus, todas elas já estão no meu arquivo mental, Fernando. Do texto 1, assinale a opção correta. Opção A. O profissional bombeiro militar, em sua profissão, exerce, apesar de alguns perigos, atividades sem riscos. Gênio, eu quero que você marque essa opção, porque eu vou dar uma petelecada na sua orelha. Isso é uma. Contradição. O tempo inteiro a redatora fala de uma atividade em que há riscos, em que ele põe a sua vida em risco. É claro que isso é uma contradição. Você não marcará essa opção com toda certeza. Venha ser examinador. Letra B. A palavra bombeiro tem origem latina. Sim. E traduz a ideia de bomba. Sim, que remete às explosões provocadas em incêndios. Não. Você já amarrou isso no seu arquivo mental. Bombas de água. Ele reiterou, o autor do texto, ele reforçou, a autora, né? Ela reiterou, ela reforçou, a autora do texto, essa ideia o tempo inteiro. É claro que não. Vote comigo. Não é a letra B. Letra C então, Nadinho. Acho que eu vou marcar C. Vamos lá. Calma. O corpo de bombeiros militares por exercer atividades distintas das dos policiais militares, por exercer? Veja bem que na verdade ele não diz por não, apesar de, embora realize atividades diferenciadas. Veja bem que é uma concessão e não uma causa, tá? Não constitui verdadeiramente o órgão de segurança pública. É considerado sim órgão de segurança pública e isso você amarrou na primeira leitura. Gênio, é isso que eu estou dizendo a você. Eu estou voltando ao texto só para você perceber que já foi tudo marcado lá. Se o texto está aqui no seu arquivo mental, você já lê o item e já o despacha. Você não precisa nem voltar ao texto. É uma contradição. Em relação ao que está no texto. Volte aqui comigo. Não constitui verdadeiramente, constitui sim, órgão de segurança pública e de defesa civil. Então vamos lá. Está dizendo assim, ó, não constitui verdadeiramente órgão de segurança pública, mas de defesa civil, não. É órgão de segurança pública e de defesa civil, sim, senhor. Então, esse item é o quê? Erradíssimo. Claro que você não vai marcar isso aí. Letra D. O corpo de bombeiros é órgão, sim. De segurança pública, ele é considerado que executa as ações previstas no ordenamento jurídico, sim, claro, ou seja, na lei. Olha aí, ordenamento jurídico, além das atribuições definidas em lei. Então, isso é uma paráfrase, na verdade, que o examinador está fazendo. Execução aí e as de defesa civil, sim, senhor. Então, resposta, sem dúvida, Gênio, é a opção D. E você já está perto de conquistar a sua vaga no Corpo de Bombeiros de Minas Gerais. Na Grécia Antiga, escravos iam ao encontro de incêndios? O cuidado com isso aqui, cuidado. Nós temos duas locuções prepositivas parônimas na nossa língua, são parecidas, mas são diferentes em relação aos seus significados. Há um encontro de, venha comigo, há um encontro de, significa correspondência. Correspondência. Se eu digo que minha ideia vai a um encontro da sua, é porque a minha ideia corresponde à sua. Cuidado, os escravos não iam a um encontro de incêndios. E veja bem que nós temos a locução de encontro a. De encontro a. Que significa choque-oposição, choque-oposição. E obviamente que os escravos iam de encontro aos incêndios, com o objetivo então de é, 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 estancá-los, de paralisá-los. Então você vai de encontro a e não o que? Ao encontro de. Muito cuidado com as expressões. Parônimas. São apenas parecidas, mas são diferentes em relação aos seus significados. Vamos anotar isso aqui? Então, muito cuidado, porque isso aqui é semântica, gênio, parônimos. Então, muito cuidado com o estudo de semântica, que é um estudo cobradíssimo por todas as bancas. Semântica tem a ver com sentido, semântica tem a ver com significação. Tem a ver com sentido, tem a ver com significação. Diga aqui na tela para mim se você entendeu. Diga aqui no chat. Escre faça um gesto positivo, por favor. Gostei do texto, Fernando. Gostei do texto. Tem tudo a ver com as atividades que você logo, logo exercerá. Antes de tratarmos do tipo, eu tenho certeza de que você já identificou esse tipo cuidadosamente, vamos falar sobre um critério de variação linguística que diz respeito ao registro formal, ao registro culto, que está relacionado então com normas estabelecidas pela história da nossa língua. Uma delas é cobrada aqui na próxima questão. Quer ver? Venha comigo à tela, por favor, questão número 2. O examinador traz assim. Em também se deve considerar que a discussão sobre a segurança pública é tema importante na sociedade do século 21. A estrutura verbal destacada está no singular por quê? Porque o sujeito é racional? Porque o sujeito é indeterminado? Porque o sujeito é inexistente? Porque o núcleo do sujeito é o termo discussão? Ou porque o sujeito é elíptico? Por que, que essa estrutura verbal está no singular? deve considerar e não devem considerar. Qual é a opção que, segundo o padrão culto da língua portuguesa, justifica este registro no singular? Muito cuidado, hein, Gene? Porque antes dessa estrutura verbal aparece uma palavra muito importante que é a palavra se. Si". Nós temos aqui um verbo auxiliar que é o verbo deve e nós temos aqui o verbo principal que é o verbo considerar caracterizando então uma locução verbal. Eu poderia fazer ainda outras considerações sobre essa estrutura verbal, mas isto já é suficiente para você entender o seguinte: quem considera considera isto que a discussão sobre a segurança pública é tema importante na sociedade do século XXI. E aparece outro verbo aqui. O que quer dizer que nós temos aqui quantas orações? Duas. A primeira, caracterizada pela locução verbal deve considerar. E a segunda, caracterizada pelo verbo é. E daí, Nandinho? Daí que. Quem considera considera algum. O verbo considerar aqui é um verbo transitivo direto. E se este verbo é transitivo direto, cuidado com esse ser aqui, Gênio. Por quê, Fernando? Porque esse ser é a nossa querida partícula apassivadora. E Gênio sabe qual é o primeiro efeito da partícula apassivadora? Ela transforma esta oração aqui, que a discussão sobre a segurança pública, é tema importante na sociedade do século XXI, que seria objeto direto em sujeito. Então nós temos aqui um sujeito oracional. Como assim um sujeito oracional, Fernando, preste atenção futuro bombeiro militar. Isto aqui. Deve ser considerado, vou colocar na voz passiva analítica ainda para você perceber, ó. Deve ser considerado. O que deve ser considerado? Isto que a discussão sobre a segurança pública é tema importante na sociedade do século XXI. Isto deve ser considerado. Então nós temos a segunda oração funcionando como sujeito da primeira oração. Quando o sujeito é oracional, o verbo da oração principal fica obrigatoriamente no singular. É mesmo, Fernando, é mesmo com o sujeito oracional, o verbo da oração principal fica obrigatoriamente no singular. Então volte aqui comigo. Ó. Quando você registra o seguinte, cuidado quando propõem assim, ó, cabem aos bombeiros, cabem aos bombeiros aos bombeiros proteger proteger os bens da sociedade ó os bens da sociedade fique atento gente fique atento eu tenho aqui o verbo cabem e tenho aqui o verbo proteger e agora eu pergunto a você o que cabe aos bombeiros isto aqui ó proteger os bens da sociedade então isto Proteger os bens da sociedade, isto cabe. Pode tratar de colocar este verbo aqui no singular. Fernando, eu pensei em concordar este termo aqui com aos bombeiros. o Gênio, proteger os bens da sociedade cabe. Mas cabe a quem? Aos bombeiros. O verbo caber é um verbo transitivo indireto que está exigindo aqui um objeto indireto. Nunca você concordará um verbo. Com objeto indireto. Como o sujeito é oracional, mais uma vez, ó, proteger os bens da sociedade, isto cabe aos bombeiros, o verbo da oração principal tem de ficar obrigatoriamente no singular. Com sujeito oracional, o verbo da oração principal fica obrigatoriamente no singular, segundo determina o padrão culto, o registro formal. No dia a dia, as pessoas desrespeitam o padrão culto, mas você não poderá desrespeitá-lo, especialmente quando você estiver exercendo as suas atividades, quando você estiver produzindo textos lá no corpo de bombeiros. Muito cuidado com isso aí. Sujeito oracional exige o verbo da oração principal no singular. Anotou isso aí, gênio? Então, comigo aqui faça um print da tela, por favor. O sujeito é oracional, por isso o verbo tem de ficar obrigatoriamente no singular. Lembre-se de que o primeiro efeito da partícula passivadora é sempre transformar o objeto direto em sujeito. Como o sujeito aqui é uma oração, ele é chamado de sujeito oracional. Ótimo, Fernando, entendi perfeitamente. Então, você passa comigo para a questão número 3, em que o examinador cobra a tipologia do texto. E nós temos aqui, ó, gente, o tipo dissertativo, o tipo descritivo, o tipo injuntivo, o preditivo e o narrativo. E eu tenho certeza de que você já sabe qual é a resposta dessa questão. Não se trata de um texto narrativo, obviamente, porque no texto narrativo tem ações, Desencadeadas por personagens, não foi o que aconteceu, num determinado tempo e num determinado espaço. No texto preditivo, eu tenho uma antecipação do futuro. Uma antecipação do futuro. Seu Se registro: em 2023, haverá muitos concursos públicos. O meu texto é preditivo. No dia 2 de janeiro, o Gran apresentará um grande evento, a Reinvenção 2023. O meu texto é preditivo, porque ele antecipa o futuro. Quando eu antecipo o futuro, estou diante de um texto preditivo. Não é o que acontece aqui. O texto injuntivo ou instrucional apresenta instruções, orientações, ordens. Olha, olha aí, ó. Orientações, ordens. Ordens. Não confundir com o um texto normativo, que tem muitas vezes caráter coercitivo. Então, não confundir. Então, nós estamos aqui diante de um texto injuntivo ou instrucional? Também não. Também não. Texto descritivo é aquele que apresenta características, características, atributos. Então, eu apresentei as características, não, os atributos de um bombeiro, não. Você, na verdade, trouxe um texto dissertativo informativo sobre as funções de um bombeiro militar na perspectiva de diferentes vozes. Muitas delas mostrando aí a origem da palavra bombeiro e até mostrando outras situações relacionadas à atividade profissional realizada então pelo bombeiro militar. Faça gestos positivos. Então, nós estamos sim diante de um texto dissertativo. Vote aqui comigo. Esse texto dissertativo é informativo. Esse texto dissertativo é expositivo, é expositivo. Mas lembre-se de que também existe aquele texto dissertativo argumentativo, em que quem redige defende um posicionamento, uma postura ideológica a respeito de algum tema, de algum tema. Então, ótimo. Volte aqui comigo, resposta é, sem dúvida, a opção A. Então, o texto 1 um classifica-se em dissertativo. Sem dúvida, é dissertativo. Bom, o padrão culto da língua portuguesa, considerando também princípios de variação, leva em consideração a pontuação. Gênio, um texto mal pontuado é um problema na vida de uma pessoa. Que às vezes você pensa que diz algo, mas produz. Outras cargas semânticas. Então a pontuação não surgiu para complicar a sua vida. Ela surgiu para estabelecermos comunicação plena. Então, muito importante no nosso dia a dia. Então, Fernando, eu quero ver aí o que acontece com essa questão 4, por favor. Então, vem comigo a questão 4, que cobre o seguinte. Em relação aos sinais de pontuação no texto acima, assinale a opção correta, hein? Então estamos atrás da opção correta, futuro bombeiro. No primeiro parágrafo, as aspas indicam estrutura textual com linguagem translata. A candidato que bate o olho na opção A e fala o que mesmo? quê? como assim? Não entendi. Linguagem translata? Que é isso, Fernando? Preste atenção. Isso consta também também do seu estudo de tipologia textual. É o seguinte. Nós temos os textos literários e os textos não literários. No texto literário predomina a conotação. E no texto não literário predomina a denotação. A dissertação é um tipo não literário, em que predomina a denotação. De vez em quando, você deparará com a conotação, com desvio semântico, mas predominará a denotação. Quando o examinador falar, veja bem, volte aqui comigo, ó, em linguagem translata, é só você se lembrar de trans, passagem, desvio. Então na linguagem translata a desvio semântico. e Fernando, o que é isso? Desvio semântico quer dizer valor conotativo. Valor conotativo. Sim. Às vezes eu uso as aspas para valor conotativo. Como eu escrevi aqui para você, ó, valor conotativo. Mas as aspas aqui eu expliquei para você quando li o texto com você. Indicam insecção de discurso do Estado Maior das Forças Armadas. De uma voz do Estado Maior das Forças Armadas, quando eu falei em Ilha Textual. Então, não, nada a ver com isso aqui. Vamos colocar errado. Nada a ver com linguagem translata com linguagem com valor conotativo não não no primeiro parágrafo as aspas indicam inserção vamos colocar assim ó inserção de discurso ou então o que voz alheia do estado maior das forças armadas é isso que acontece nada a ver com linguagem translata nada a ver com linguagem conotativa nada a ver letra B no segundo parágrafo, a vírgula após 1999 indica deslocamento de oração adverbial. Vamos ver. Quando você vai ao segundo parágrafo, você tem o seguinte, ó. De acordo com Campos, 1999, vírgula. Gênio, quando você escreve de acordo com Campos, isso não é oração. Por que não é oração, Fernando? Porque não há verbo. Se eu tivesse registrado conforme afirmou campus, você teria o deslocamento de uma oração adverbial conformativa. Conforme afirmou Campos, que eu teria verbo. Mas não, o texto só diz assim, ó, de acordo com Campos. Então é apenas um adjunto adverbial de conformidade deslocado. Só isso aí. Não é oração. Eu não tenho verbo. Ah, senhor examinador, quer pegar o desavisado. Pegou o desavisado. Mas o candidato insuportável do GRAM, não. Do GRAM, não. Volte aqui comigo, por favor. Então, não é oração. Eu não, tenho, eu não tenho verbo. É oração. Indica deslocamento de adjunto adverbial de conformidade. É isso que acontece. É adjunto adverbial de conformidade. Eu não tenho verbo. Eu não tenho oração. Então, esse item também está errado. Vamos ver o item C. No trecho, ao se pesquisar sobre a palavra bombeiro e sobre a organização do corpo de bombeiros, verifica-se que seus primórdios são bastante antigas. A vírgula, e veja bem que a vírgula está bem aqui, indica deslocamento de oração adverbial com valor temporal. Então, vamos lá. Oração sim, porque eu tenho um verbo. Certinho? Pesquisar. Agora eu tenho um verbo mesmo. Então agora eu tenho uma oração. E essa oração é adverbial temporal, sim. Cuidado quando você tem a forma ao mais infinitivo. Sabe por quê? Porque o conectivo quando fica logicamente implícito. Quer ver? ó Quando se pesquisa. Ao se pesquisar, quer dizer, quando se pesquisa sobre a palavra bombeiro. Percebeu? Quando você registra assim, ao atravessar a calçada, João foi atropelado. Opa! Ao mais infinitivo. Quando atropelou a calçada. Oh, quando atropelou. Quando atravessou a calçada, João foi atropelado. Então é isso que acontece. Quando atravessou. Gênio, ao. Mas infinitivo, o conectivo quando fica logicamente implícito. Em vez de você usar uma oração desenvolvida, você usou uma oração reduzida de infinitivo com valor temporal. Com valor temporal. Faça gestos? É mesmo, Fernando. Então volte aqui comigo. Deslocou essa oração? Ela é de longa extensão. Então, esta vírgula aqui é até obrigatória, gênio, ó. Esta vírgula que é obrigatória e indica sim, deslocamento de oração adverbial com valor temporal. Você já achou a resposta? Resposta opção C. Porque, veja bem, no último período do texto, o sinal de dois pontos indica uma enumeração. Não. Mais uma vez, a inserção de uma voz, a inserção de discurso alheio. Dois pontos, vou inserir o discurso. Qual é o discurso? Aspas. As polícias militares cabem. Tarará, tarará, tarará. Então, veja bem que nada tem a ver com enumeração. Mais uma vez, o sinal de dois pontos indica inserção de discurso ou voz alheia nessa ilha textual interessante. Letra E. Na última oração do texto, as vírgulas isolam. Adjunto adverbial com valor temporal. Então, vamos ver, na última oração do texto. Vamos ver a última oração do texto. A última oração aos bombeiros militares, ao cor, aos corpos, aos corpos de bombeiros militares, além das atribuições definidas em lei, incumbe a execução de atividades de defesa civil. Mais uma vez, isso aqui não é oração, ó. Além das atribuições definidas em lei. Isso aqui não é oração. Eu não tenho verbo. Tá? E aqui então eu tenho o verbo incumbe. Então você tem aqui uma adjunta adverbial de, de acréscimo, ó, além das atribuições definidas em lei. Incumbe a execução, incumbe isso aqui também. Então isso aqui, ó, além das atribuições em lei, é um adjunto, é um adjunto adverbial de acréscimo. Não sabia que existia isso, Fernando. Adjunto adverbial de acréscimo. É isso que acontece, gênio. Então, na última oração, as vírgulas isolam adjunto adverbial com valor temporal. Não. Com valor de quê? De acréscimo. Com valor de acréscimo. Por isso, resposta sem dúvida é a opção C. Futuro Bombeiro Militar. Bom demais? Bom demais, Nandinho. Quer mais? Então venha comigo a tela. Venha a mais um texto. Ah, não! A mais uma questão aqui, ó. Cinco. Sobre a estrutura sintática, as polícias militares cabem. Opa! Cuidado! Cabem. E veja bem que nada tem a ver com esse tempo preposicionado, hein? Isso aqui não é sujeito porque sujeito não pode vir preposicionado. Então vamos lá. Assinale a opção correta, considerando aí também o padrão culto da língua portuguesa. Então vamos ver. O verbo cabem está no plural para concordar com polícias militares. Não. Veja bem. Isso aqui não é sujeito, porque sujeito não pode vir preposicionado, gente. O sujeito está bem aqui, ó. A polícia ostensiva e a preservação da ordem pública, ó, está percebendo? Então, essas duas situações, a polícia e a preservação, cabem. Como este verbo aqui é transitivo e indireto, este termo aqui, as polícias militares, é o nosso objeto indireto. Resultado: o verbo cabem está no plural para concordar com polícias militares, não. Para concordar com polícia e preservação. A polícia e a preservação cabem as polícias militares. Percebeu? Então você está me dizendo que a polícia, a polícia ostensiva, né? E a preservação, vou colocar na ordem direta, para você enxergar melhor. E a preservação cabem cabem a quem? As polícias militares. As polícias militares. Militares vou colocar como está lá no texto, com letra maiúscula. Polícias militares. Então o sujeito aqui é composto, e o verbo está no plural. Daqui a pouco você vai ver um outro detalhe. O verbo cabem admite a correta substituição por cabe. É o seguinte, gênio. Quando o sujeito composto, está vendo aqui o sujeito composto? Polícia e preservação. Vem posposto. A língua permite que o verbo. Concorde apenas com o termo mais próximo. Porque é o mesmo que dizer: as polícias militares cab a polícia ostensiva e cab a preservação da ordem pública. É como se a segunda forma verbal ficasse aqui logicamente implícita. Por isso, quando o sujeito composto vem posposto, a língua permite que estabeleçamos a concordância. Com o termo mais próximo? Resposta opção B. Sujeito composto posposto. Concordo com os núcleos ou concordo com o mais próximo? E se eu antepuser o sujeito, Fernando? Ah, se eu antepuser, e não se eu antepou, se eu antepuser o sujeito, o verbo ficará obrigatoriamente no plural aí. A polícia e a preservação cabem. Porque não são núcleos sinônimos. Então o verbo terá de ficar obrigatoriamente no plural. Como eu fiz aqui, ó. A polícia e a preservação cabem às polícias militares. Porque agora o sujeito composto veio o quê? Anteposto. Não mais posposto. Então isso aqui é muito sério, hein, gênio? Na vida de uma pessoa, hein? Muito sério. O tema as polícias militares tem função adverbial. Não. É o objeto indireto do verbo cabem. O termo da ordem pública é complemento verbal indireto. Não, é complemento do nome. Preservação de quê? Da ordem pública. Isso aqui é complemento nominal. Do substantivo preservação. É complemento verbal indireto? Não. É complemento nominal. Nominal. O termo ostensiva. Não é uma polícia qualquer, é uma polícia ostensiva? Está junto do nome. Isso aqui é adjunto de nominal, gente Isso aqui é um adjunto... Adnominal. Um detalhe muito importante. Claro que ostensiva não é complemento nominal. Gênio, primeiro requisito para que você tenha um complemento nominal, ele precisa vir proporcionado Já não veio prepocionado? Polícia ostensiva? Então é adjunto. Está junto do nome. É adjunto adnominal. Adjetivo subordinado ao substantivo é adjunto adnominal. Carta de complemento nominal. Percebeu? Percebi, Nandinho. Então, resposta aí, sem dúvida, é a opção B, tá? Futuro Bombeiro. Aí é o texto 2. E aí nós vamos ter de racionalizar isso aqui. Por quê? Porque agora a banca apresenta três itens sobre esse texto B. E você tem de marcar a, a, a opção que indica as afirmativas corretas. Apenas uma, uma e, e duas, duas e três, uma, duas e três, apenas três, e dá uma raiva disso, dá ou não dá? E na verdade é o texto 2, né? É o texto 2, saiu aqui, texto 4, mas é texto 2. Então vamos lá, Nandinho. De acordo com o autor do texto, os homens são imprescindíveis à difusão de, da chamada evolução, por repassar as gerações consequentes, seus conhecimentos e testemunhos acerca do passado. E aí, Gênio? Eu quero que você observe o seguinte comigo. O examinador está cobrando a interpretação deste trecho aqui. Os homens fazem a história. Os livros registram a história. Sem estes. Veja que você tem os homens e você tem os livros. E quando você usa então o pronome aqui grafado com T, o seu objetivo é retomar o termo masculino próximo. Os livros. Sem os livros e não sem os homens. Sem os livros, os exemplos do passado, os conhecimentos técnicos e científicos armazenados, o testemunho e as provas colhidas não seriam repassados às gerações futuras, o que comprometeria a chamada evolução então os homens não os livros os livros são imprescindíveis da difusão da chamada evolução por repassar as gerações consequências conhecimentos e testemunhos acerca do passado os livros por isso que esse item é o quê? errado no último período o emprego do acento grave é segundo o padrão culto da língua portuguesa opcional vamos ver se é isso mesmo no último período, o último período deixa é aqui, ó, tá? Porque você vai até evolução. Vamos lá. O testemunho e as provas colhidas não seriam repassados, não seriam repassados a quem? As gerações futuras. E eu tenho aqui o artigo as. Eu tenho preposição exigida por esse particípio. Quem repassa repassa algo? A algo, as gerações futuras, exige a preposição. Mas o artigo as de gerações futuras, preposição mais o artigo as o acento grave aqui não tem nada de opcional. O acento grave aqui é obrigatório. É obrigatório, gênio. Obrigatório, hein, Nandinho? Exatamente, Dani. Então o acento grave aqui não tem nada de opcional. É obrigatório. Por isso que esse item é o quê? Errado. E é uma opção gramaticalmente correta unir o segundo e o terceiro períodos, substituindo-se o sinal de ponto final por ponto e vírgula antes de os livros, com mudança de inicial maiúscula para minúscula. Sim. Quando você diz assim, ó, os homens fazem história, ponto e vírgula. Só que agora você vai ter de usar a letra minúscula. Os livros registram a história. que o sinal de ponto e vírgula aí separa orações completas e independentes, ó. Os homens fazem história, ponto e vírgula, oração completa independente. Os livros registram a história, oração completa independente. Quando você usa ponto, letra maiúscula. Mas quando você usa ponto e vírgula, letra minúscula na sequência. Então, por isso que o examinador cita essa necessidade de ajustar, quando você também ajusta a pontuação. Então volte aqui comigo, porque é o único item correto. Apenas o terceiro resposta. É sem dúvida a opção é coisa boa demais, Fernando. Por isso eu termino a aula com o seguinte: ó, sonhos determinam o que você quer, ação determina o que você conquista. Eu sei que você está agindo, eu sei que você está estudando muito. E aqui também, no grande Cursos Online, nós estamos agindo. Ó. Lembrando a você, volte comigo, que nós teremos no dia 2 de janeiro, às 10h10, a Grande Reinvenção 2023. Ai de você se não acompanhar as novidades pedagógicas e tecnológicas que o Gran apresentará no dia 2 de janeiro, às 10h10. Anote aí e venha conosco. Porque eu tenho certeza que com todos esses elementos, ah, você será aprovado em muitos, em muitos concursos em 2023. Forte abraço, gênio. Estude muito e até logo, logo. Tchau, tchau. Olá pessoal, boa noite, tudo jóia. Bem-vindos. Estamos aqui com vocês para a, a, a como é que nós estamos fazendo, é a maratona, né? Para os bombeiros de Minas Gerais. Vocês estão acompanhando com a língua portuguesa. Quero ver aí quem é que está com a gente. Então eu estou procurando aqui o nosso chat. Quero ver como é que vocês estão. Vocês já estavam aí, né? Acompanhando a sequência, não foi? Tá? Com quem vocês estavam antes de mim aí que eu quero ver? Era o professor Fernando, quem era o professor Elias, quem era o professor Cleiton, quem é que estava aí antes de mim? Estou vendo aí, é Dami. Olá, boa noite, Dami. Tudo jóia? Oi, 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 Ravena, oi, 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 e aí? Tá? Todos vão fazer mesmo bombeiros de Minas Gerais com a banca IBGP. É isso mesmo, tá? Eu preparei uma seleção e a parte que tocou para mim do seu edital está relacionada à coesão e coerência. Também relacionada a funções da linguagem e a linguagem figurada, tá? É todo esse conteúdo aí que tocou para nós nesse momento. E eu ainda quero achar vocês aqui, viu? No nosso link, deixe-me ver para acompanhar, ok? Tá aí, Dami? Ah, daqui a pouquinho, daqui a pouquinho, tá? Fizeram um remanejamento e eu estou entrando agora com os bombeiros e terminando aqui a gente está junto. Até quase meia-noite, tá? <laughs> então é isso, só vai trocar aí de link. Oi Adriana, tudo jóia? Chegou, então tá bem, muito bem-vinda. Vamos lá? Então, aqui na tela comigo, vamos acompanhando aqui. Fiquem à vontade para participar. Já vou deixar aqui o meu contato nas redes sociais. Você pode e deve, pode falar comigo aqui no Instagram, no Facebook, você me acha desta forma aqui. Olha, procura como professor Marcio Wesley. Tudo junto e coladinho assim, tá? Então vamos. Olha aí, prova da banca IBGP em 2020 para. Itabira, Minas Gerais, cidade do nosso maravilhoso poeta Drummond, né? E olha que fantástica questão, bem objetiva. Ele sublinhou aqui para você, olha. No entanto, e ele está perguntando: todos os recursos coesivos a seguir têm o mesmo valor semântico do termo em destaque, exceto. E o que estava em destaque? No entanto é conjunção, como é que se chama aqui essa conjunção, gente? é conjunção o quê? é conjunção adversativa e ela serve para a gente articular é, oposição de ideias, serve para articular Contrastes. Você escutou o que eu falei? Eu falei contrastes, tá? Não falei oposição duas vezes. Oposição, sim, são contrários. Agora, contrastes são diferenças. Bom, e agora é questão de memória, não é mesmo? De você lembrar outras conjunções que também são adversativas. A palavra mais quase sempre é adversativa. Você me escutou, eu falei quase sempre, tá? É, então não é sempre não, viu? Às vezes a palavra mais aparece acompanhada. Quando ela é acompanhada da palavra também, ela representa uma soma. E geralmente, quando aparece mas também, lá atrás, na mesma oração, na mesma frase, pode aparecer não só. Combinando então, não só, mas também eu tenho uma soma. Outras vezes aparece não só e lá mais adiante aparece apenas o mas, sem aparecer o também, tá? E dessa maneira a gente ainda vai considerar que é uma soma, tá legal? Bom, é possível que o mas entre ali com valor adversativo? Sim, você vai ler a frase. Olha, levar a educação financeira para todas as escolas envolve, no entanto, uma série de desafios. Ah, professor, mas aqui está o verbo! E aí já veio a conjunção, entre o verbo e o objeto. Aqui é o verbo transitivo direto e lá na frente é o objeto direto. Então quer dizer que esta conjunção que ele escreveu no texto originalmente é uma conjunção deslocada, não é, professor? E eu aprendi, Márcio, que não pode usar o mais assim, deslocado. O mais não pode, ele tem que ficar no começo de oração, não pode vir assim entre verbo e complemento. Ah, professor, então eu acho que não pode ser o mais. Peraí, gente. Leia de novo o enunciado comigo. Vamos, o enunciado, Todos os recursos coesivos a seguir, tem o que que ele quer saber, gente, tem o que? O mesmo valor semântico, ele está perguntando só o sentido. Ele não está perguntando, se pode substituir, não está perguntando se é correto trocar, não, ele só quer saber, tem o mesmo valor semântico? Resposta: a letra A tem o mesmo valor semântico. Ok. Ah, mas não pode trocar? Só que a questão não falou que podia trocar, ela só perguntou se tem o mesmo valor semântico. Tem. Olha, nossa, né? Todavia, ok, está na lista também, não está? Das conjunções adversativas? Contudo, também faz parte da lista de conjunções adversativas. É a letra D que não faz parte da lista. A palavra porquanto, tá? Não é adversativa, né? É uma conjunção de outro sentido. Ela é uma conjunção conclusiva. É isso, gente? Não, também não. Conclusiva é outra, que é muito parecida, e a gente vê as bancas com essa covardia, né? Portanto é conclusiva. O que ele escreveu aqui, eu gosto de dar uma dica que é assim: a pessoa olha para a palavra e vê dentro dela, olha, está vendo? O que, que você está enxergando dentro da palavra por quanto? Você enxerga o porquê, não enxerga? Que é a, a base, é o radical da palavra. Então aqui nós temos uma conjunção causal ou explicativa. Causal ou explicativa, tá, pessoal? É isso. Ah, meu Deus, então por quanto? Significa o mesmo que por quê e vai dizer causa ou explicação. Olha, outra maldade da banca, tá? Conjunção adversativa pode ser estas que você já viu, quantas nós vimos aqui na questão? Olha, no entanto, no texto original, mas todavia, contudo. Faltam algumas. Vamos completar a lista? Está faltando na lista aqui da questão. Entretanto. Está faltando na lista da questão que mais, gente? porém, né, que não veio na lista dele aqui, ó. Porém, tá? Agora fechou a nossa lista, né? Mas porém, contudo, entretanto, todavia, no entanto. Prontinho. É, professor, eu nem tinha visto essa maldade não, rapaz, né? Que o mais ali é, ele tem o sentido, mas não daria para substituir. Aí, ah, se eu achasse que a pergunta era sobre substituir, professor, eu acho que eu ia pensar que essa questão não tinha resposta, ué, porque, né? Tá, eu achei que tinha que ver que se trocava, mas eu até coloquei o mais ali no lugar do, no entanto, e eu vi que ficou estranho mesmo, professor. Pois é, né? Então você viu aí onde é que estava o problema. Opa, então, legal, legal, isso mesmo, valeu, Dami, Letra D de Deus me livre, né? material já está aí na descrição do vídeo, pode acompanhar. Baixe o material, estude, faça as questões de novo depois da live e você vai ficar com essa live disponível para você ver outra vez e refazer as questões, escutar de novo a explicação do professor, tá? Vamos comigo então, na tela, vamos lá? Olha aí a próxima. Número 2, sim, mas antes da questão 2, vamos lembrar aqui as nossas. Conjunções são importantes nos processos de coesão sequencial. Temos as conjunções subordinativas, temos as conjunções coordenativas. Sempre cai, viu, gente? Conjunção é assunto que sempre vai cair, sempre. Em qualquer banca, sempre. Causais ali, olha, realmente caem bastante. Eu quero marcar as mais relevantes para você. Então, destaca ali: causais, destaca aqui também. Concessivas são bastante cobradas condicionais tem uma frequência boa também é, as adversativas que até foi o alvo da nossa questão né conclusivas também e explicativas tá essas são as mais importantes e lembrando algumas delas olha lá causais porque no final da lista das causais olha quem está lá porquanto e lá embaixo na última linha pois quando está antes do verbo antes do verbo para explicação tá a palavra porque aqui também explicativa e porquanto às vezes raramente existe a palavra que é usada no sentido de porquê para explicação lá em cima concessivas também tem uma cobrança grande é bom saber embora é mais assim, mais usada ainda que também é muito frequente mesmo que, é outra também, conjunção concessiva, aparece também, apesar de, é muito frequente, tá? A, a nossa questão tinha a palavra por quanto, isso. Agora, olha esta outra que parece também, gente, olha aqui, com quanto. Com quanto está na lista aqui das conjunções concessivas, hein? Cuidado, tá? Cuidado para não misturar esse negócio. Condicional até que é tranquila, né, gente? Condicional é tranquila, né? Se no sentido de caso, é uma hipótese, tá? Adversativas acabamos de ver na questão, e conclusivas, aí vamos ter logo, pois, quando está após o verbo, é conclusiva. Portanto, que a gente até lembrou também na questão, é conclusiva. Assim, por isso, por conseguinte. É até bom saber das conclusivas para usar na redação, não é mesmo? Então vamos lá. Outra da sua banca, IBGP 2020 para Itabira, Minas Gerais. Aqui a questão. Ele pede a palavra em destaque funciona como um recurso coesivo de mesmo sentido. Outra vez ele perguntou só o sentido, hein? Ele nem perguntou se era para substituir, tá, pessoal? Embora acabamos de revisar, hein? Embora já se conheça presta atenção no verbo, gente. Embora já se conheça, o verbo quando empregamos a conjunção, conjunção mesmo, eu falei conjunção, tá? A conjunção concessiva vai pedir aqui o verbo no modo subjuntivo, tá? Então, vamos escrever logo modo subjuntivo, tá? O verbo no modo subjuntivo é necessário quando empregamos a conjunção é, concessiva. Eu frisei conjunção porque quando eu escrevo apesar de, eu tenho o sentido concessivo, mas eu não tenho conjunção. Aqui eu tenho é outra coisa, é preposição. E aí aquele verbo lá teria que ser escrito de um jeito diferente agora, né? É apesar de já se conhecer, ficaria no infinitivo, tá? Porque é assim, quando eu tenho preposição, eu devo empregar verbo no infinitivo, tá bem? Gente... Ele perdia o mesmo sentido, não foi? Todavia, ah, não. Isso aqui é conjunção adversativa. Ela serve para trazer contrastes e oposições. Para que, que serve a conjunção, embora? Né? O nome dela é conjunção concessiva. Mas o sentido assim, o que é mesmo concessivo? O que, é que isso significa? Significa abrir uma ressalva, fazer uma concessão, é isso que é a concessiva. Portanto, a gente acabou de revisar, que é conclusão, conforme é conformidade, sobrou com quanto, que a gente acabou de revisar aqui também, lembra? Volta aqui, olha lá. Olha lá o que eu já revisei com você, ó, tá vendo? Cai, gente. Esse negócio é toda prova, tá? Toda prova parece mesmo. É um investimento que você vai fazer. Aprender bem as conjunções, porque isso sempre vai aparecer em qualquer banca, em qualquer prova, todo concurso, tá? E a gente ainda precisa quando escreve, não é isso? Quando faz a redação precisa delas, tá legal? Muito bem, ok, vamos adiante. Na próxima, então. Indo agora para a questão 3. É, de novo, a prova de Itabira. Olha, os termos sublinhados nos trechos a seguir são elementos coesivos que introduzem, no contexto, ideia de oposição, exceto um que não é oposição. Você viu como a banca insiste, tá? E às vezes é o mesmo concurso ainda, e essa insistência em oposição, em contrastes, olha. No entanto... Acabamos de estudar que é conjunção adversativa, tá? Vai ter o sentido da oposição e do contraste, mas ele quer qual que não é, não é oposição. Entretanto, é? Sim, claramente é. O mais, quase sempre. Lembra que eu revisei com você? Olha quem está aqui, gente, olha quem está aqui, mas também. Ah, isso não é, a, não é a oposição, não. Isso aqui é a soma. Vamos ler a frase para você conferir? Isso significa que a informação provida na mensagem é dada não apenas pelo significado individual da palavra, mas também pela relação, ah, combinou aqui, olha, não apenas, mas também é para fazer a soma, tá? Ah, então é a resposta, que não é o que não é a oposição, né? A soma. Na letra D ficou fácil, porque, porém, sempre vai ser oposição, não tem problema. O perigo é o mais, que às vezes né, não é oposição, às vezes ele faz a soma quando vem assim, mas também. Então, letra C aqui na nossa questão 3. Muito bem, né? Deixa-me ver como é que vocês estão aí. Oi, Adriana! Né? <laughs> Confundiu foi com porquanto, né? Pois é. <laughs> Examinador é um bicho do cão mesmo, né, gente? Eles são danados. Eles sabem que as pessoas têm essas dificuldades, tá? Uhul! Melhorando aí, né, Dani? Uhul! Beleza, Dami Bittencourt. Vamos lá. Próxima na área, número 4. Agora a prova é de Uberaba, Minas Gerais, com a nossa banca IBGP para o Corpo de Bombeiros de Minas. Ele deu aqui a frase e vamos ver primeiro o enunciado. Frase em destaque, nesse trecho apresenta o recurso coesivo denominado. Primeiro, escuta, primeiro. Recurso coesivo, tá? Ele pediu recurso coesivo. Gente, o que é o polissíndeto? É uma figura de linguagem. Como é que funciona o polissíndeto? Como é que funciona o polissíndeto? É uma repetição. Do conectivo coordenativo. É coordenativo, tá pessoal? É repetir o e, e. Repetir o nem, que é conjunção coordenativa, aditiva. Repetir é, o ou, ou ou repetir conjunção coordenativa, tá? Não é qualquer conjunção, não, tá? É conjunção coordenativa. Polissíndeto é uma figura de linguagem que consiste em repetir conjunção coordenativa. Gente, mas é, será que teve polissíndeto que é mesmo uma figura de linguagem, tá? Assíndeto, aí já é o contrário do polissíndeto, né? Também é uma figura de linguagem e o que, é, que acontece no polissíndeto é a ausência, tá? É a ausência mesmo do, do conectivo. Silepse, como é que é a silepse? Silepse é uma concordância que você não faz com a palavra escrita, não, tá? Não. É uma concordância que você faz com a ideia a gente não combina a palavra com a outra que está escrita na silépsa a gente combina com a ideia a gente chama de concordância ideológica se eu escrevo assim todos a palavra todos corresponde a eles né todos quer dizer eles e eu vou escrevo todos estudamos todos estudamos mas quando eu olho para o verbo aqui está escrito estudamos estudamos quer dizer nós e não combinou aqui, tá vendo? O sujeito todos e o verbo estudamos. Na escrita você não está combinando, mas no sentido você consegue ver a lógica que eu que falei a frase estou me colocando no meio de todos e por isso eu escrevo estudamos, né? Essa é uma silepse de que, pessoal? De pessoa, né? De terceira pessoa eles no plural para primeira pessoa nós no plural, tá? Elipse, como é que é a elipse? É um termo subentendido. A gente tem um termo subentendido. Termo, gente, termo é termo da oração. Quando falamos elipse, é um termo da oração que está subentendido. É um sujeito subentendido, é um objeto subentendido, é um verbo subentendido. Um termo da oração está subentendido. Vamos ver o que foi? Numa das brincadeiras de. abre aspas. Essa casa é minha? fecha aspas paramos diante de uma que parecia um pequeno castelo ele pediu para olhar a frase em destaque então não olha o que está fora do destaque tem que olhar a partir do negrito dele quando eu leio aqui paramos já percebeu né gente o sujeito não foi escrito aqui você subentende o sujeito do paramos não é temos uma elipse do sujeito aqui ó tá elipse já tem ó já tem a letra a né gente será que tem silepse? será mas ele escreveu paramos. Ele escreveu igual eu fiz aqui no exemplo todos. Não escreveu. Ele não tem uma concordância ideológica. Ele tem uma concordância só com o sujeito subentendido nosso. Não tem silépsi. Ele não. Assíndeto. Ausência de conectivo. Não, porque o que nós temos aqui antes da vírgula, tá, é visto como um longo adjunto adverbial e não como uma oração para você pensar o ai professor, mas essa vírgula aí está no lugar onde eu teria um conectivo e não teve, então será que não é uma síndeto? Não, tá, não é não. Muito menos é polissíndeto que seria para repetir conjunção coordenativa. Resposta é a letra A, tá? Belezinha. Então deixa eu ver vocês aqui no chat. Eita, opa, 4A, né Adriana? É isso aí mesmo, tá joia? Tô vendo vocês aqui também, é, para acompanhar aqui no chat, mas tá bem. Beleza, então vamos lá na próxima, comigo na tela, vamos adiante. Opa! Aí, gente, ó, colocado na tela para você, Uberaba, Uberaba, continua em Uberaba, e a questão é a seguinte. Ele deu uma frase e eu vou lá ver o enunciado, né? Faz assim na prova também. Pronome em destaque, retoma, gente. Pronome retomar. Para que que serve o pronome? Pronome para você substituir uma palavra. Você não vai repetir. Então, perguntar o que, que o pronome retoma significa perguntar o que, que o pronome substitui, tá? É só isso. Vamos ler o texto e ver então o que que foi havia uma igreja presbiteriana perto da casa rodeada por uma sebe verde né uma, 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 uma cerca com árvores mais altas é uma sebe verde por isso a cor verde né são árvores formando ali uma cerca alta e tão densa que impossibilitava a visão da igreja olha isso aqui que ele falou gente impossibilitava a visão da igreja. O que significa dizer impossibilitava a visão da igreja? Significa que eu não via a igreja. Concorda comigo? Né? Impossibilitava a visão, então eu não via a igreja, na é verdade. E ele diz depois, olha, nunca cheguei à vila. Oi. Se você entendeu aqui atrás que ele falou impossibilitava a visão da igreja, quer dizer, você não via a igreja? Então quando ele fala nunca cheguei a vê-la, é nunca cheguei a ver o que, gente? A igreja. Não, não, tá? Já que ele falava aqui, olha, tava claro para nós, ele impossibilitava a visão da igreja, tá? Igreja então, resposta letra D de Deus. a ah, Deus é mais, tá? Olha, a gente não podia entender casa só porque é feminina, né? Ele citou a casa lá atrás, mas não era ver a casa. A igreja ficava perto da casa. O problema era, era a cerca ali, a sebe verde, muito alta e densa, que não, não permitia ver a igreja. Então, eu nunca cheguei a ver a igreja. É isso que o pronome substitui, tá? Letra D. Maravilha. Essa foi tranquila, né, gente? Foi tranquila. Vamos para outra, olha. IBGP 2019, Andrelândia, Minas Gerais. Releia, porque tinha o texto, né? E ele destacou aqui uma passagem do texto e mais embaixo o enunciado. Sobre a oração destacada no trecho é incorreto. Ele quer saber o errado aí, gente. O que, que é incorreto? É isso que ele deseja, tá? Na letra A. É, bom, mas vamos ler a frase? Peraí. É, a letra A, a gente, está falando uma coisa que é por funcionar como adjunto adnominal. A retirada dessa oração, um destaque, né? Tá lá a oração em negrito, aí sublinhada, ele falou que não provoca prejuízos à construção do sentido. Parou, parou, parou. Gente, nem precisa ler a frase porque aqui a letra a já falou um absurdo. Ela falou que aquela oração lá destacada funciona como adjunto adnominal. Pode até não funcionar, mas se funcionar como adjunto adnominal, gente, adjunto é um termo necessário para o sentido. É um termo necessário, eu vou te explicar por quê. Escuta só, aqui comigo, olho no olho. É um termo necessário para o sentido. Para o sentido. Por quê, professor Márcio? Por que, que o adjunto adnominal é assim, um termo necessário para o sentido? Porque adjunto adnominal é um termo determinante. Ele traz um sentido que especifica. Se eu falar a palavra casa, você não sabe de que casa eu estou falando. Eu só falei a palavra casa. Aí eu acrescento um adjunto adnominal que vai ajudar a especificar exatamente de que casa eu estou falando. Aí eu vou dizer assim, gente, casa amarela da esquina. Aí você já entendeu. É uma casa amarela, não é qualquer cor, e da esquina. Você já vai lá na esquina qual que a é amarela achei. Então é, in, é um termo necessário para o sentido. Ele traz especificação, determinação, clareza tá? para o sentido. E aí a questão vem e fala essa besteira logo, né? Olha aí, fala que tem função de adjunta de nominal e depois fala que se eu retirar aí essa oração... Não provoca prejuízos à construção do sentido? Falso. Sem você nem ler a frase, ele já falou a besteira na letra A, que né, elimina. Mas eh, né, que oração será aquela que ele sublinhou? Vamos lá, matar a curiosidade? Aqui no texto, então. Pesquisadores também ressaltam. A importância de estudos sobre outros fatores que estão impactando o bem-estar dos jovens. Olha aí o pronome relativo, tá vendo? Pronome relativo, por quê? Porque a gente vê que ele está retomando aqui o sentido de outros fatores. Você pode fazer aquele teste drive, que é no lugar da palavra que você escreve os quais. E aí você entende que dá certinho? Olha, são outros fatores os quais estão impactando o bem-estar dos jovens, né? Essa troca é só para testar, gente, que é mesmo o pronome relativo. E daí que é pronome relativo, e daí. E daí que esta oração iniciada no pronome relativo, como é que é o nome dela, né? Quando, é oração, quando tem pronome relativo, aí como é que chama a oração, gente? Chama-se oração subordinada. O que? Subordinada é o quê? Adjetiva. Como ela está sem a vírgula antes do meu pronome relativo, ela será subordinada à adjetiva restritiva e a subordinada à adjetiva restritiva. Tem função de adjunto adnominal. É verdade o que ele falou aqui, que tem função de adjunto adnominal. É verdade. Só não é verdade quando ele fala que se retirar essa oração, não provoca prejuízo à construção do sentido. Essa segunda parte, a letra A, que é falsa, tá? Na letra B comigo. Morfologicamente, a oração funciona como adjetivo. Sim, acabamos de ver que aquela oração subordinada à adjetiva, referente ao sintagma nominal. O que é sintagma, pessoal? É uma expressão. Só isso, tá? Uma expressão. Você combinou duas palavras, forma um sintagma, três palavras juntas, combinadas para formar um sentido, é um sintagma. O sintagma, outros fatores, eram nessas duas palavras anteriores. O enunciado pediu a errada, não foi, gente? o enunciado, tá vendo? É, então a letra A, né? Já matou a questão. Só conferindo comigo aqui a letra C. Vocábulo Q funciona como pronome relativo. Acabamos de fazer essa análise, né? Estabelece a relação de subordinação entre essa oração e o restante do período. Tá, sim, oração subordinada, verdade. Letra D, o vocábulo que poderia ser substituído por os quais? Tá? Até fizemos esse teste, olha aí, né? Sem alteração do sentido original. Maravilha! É só a letra A mesmo que é o problema aí, né? Por isso que é a resposta. Gente, essa banca IBGP cobra muito pronome relativo, tá? Cobra muito. Ele pergunta também a diferença quando a palavra que é pronome relativo e quando a palavra que é conjunção integrante. Pronome relativo você já viu, né? Tem o substantivo antes do pronome relativo, tá? Ele se refere ao substantivo anterior. E outro teste que é bom você fazer é no lugar da palavra que você tentar escrever o qual, a qual, os quais, para recuperar a ideia da palavra anterior, tá bom? E se não for assim, é porque vai ser conjunção, né? Se não der certo, tá? Vai por eliminação, tá joia? E aí, Adriana, né? A adjetiva restritiva, sim, incluindo o pronome relativo. O examinador não tinha sublinhado a palavra que, não, tá? Mas você sabe, né? Não, não tem importância isso aí, porque né, as bancas às vezes se equivocam, ali talvez passe uma palavrinha que não sublinhou, vocês têm razão, a palavra que devia estar tá sublinhada como parte da oração subordinada à adjetiva. Mas no dia da prova mesmo a gente não vai ficar brigando com isso não, né? porque o examinador só quer ver a nossa resposta lá, coloridinha na, na, na opção que, que, que ele quer, né, a letra A e pronto. Né? <laughs> Vamos para frente, na próxima. Ah, aqui. 2021, um pouco mais recente, cidade de Dores do Indaiá, em Minas Gerais, com a nossa banca IBGP. Então, ele pede a segunda partícula aqui, a segunda, na linha 7. Se ele fala segunda é porque tem duas na linha 7, ele quer saber a segunda delas. E diz que poderia ser corretamente substituída. Para substituir tem que ser pronome relativo, né? Para substituir tem que ser pronome relativo, senão não troca. Ah, então essa é a pergunta. Na linha 7, aqui, 5, 6, 7. Vamos ler a frase? Dá para ler já aqui na linha 7, porque começa aqui letra maiúscula. Na linha anterior, olha, eu tinha acabado com ponto. Então aqui é: pondero que. Ponderar é verbo, né, pessoal? Ponderar é verbo. E daí, professor? Ué, e daí que esse primeiro que jamais seria pronome relativo, tá? Pronome relativo tem que estar ligado com o nome anterior, substantivo anterior. Esse que eu já sei que ele não é pronome, ele é conjunção. Mas a pergunta foi o segundo que, né? Então vamos ler. Pondero que. No contexto da variante Delta que está circulando no Brasil, uma dose adicional da vacina contra a Covid-19 pode prevenir casos graves em idosos e pessoas com sistema... Ah, já vi. Esse Q está retomando a variante Delta, né, pessoal? A variante Delta da Covid. E eu poderia fazer a troca desse Q e, no lugar da palavra Q, escrever a qual? Porque eu retomei... A variante delta ela que está circulando, não é o contexto que está circulando, não, né, gente? Não é a variante. Então a troca é pe pelo feminino, a qual que é a letra A, tá vendo Ah, a pessoa, Por que, que não pode ser na qual? Porque eu já vi que às vezes troca vira na qual, gente. Para virar na qual tem que ser assim: olha, tem que estar escrito primeiro em que essa palavra que a preposição tem que estar lá no texto para você fazer o seguinte o em vai continuar, você não vai jogar fora? E esse que vira a qual? Agora você vai e junta o em mais a. O que, que vira aqui com em mais a? Vira na qual. Então, para você escrever na qual, primeiro tinha que ter um em no texto. E lá não tem, olha, tá vendo lá? É só a palavra que, tá? Pelo qual. Oxe, mas nem era masculino anterior, não, né? E em que? Não, oxe, não dá. Por que, que não dá? Eu vou te explicar porque que não dá. Aqui, na, aqui embaixo eu quero deixar claro para você, olha. É a variante delta que está circulando. Vou parar aqui porque já basta para eu conseguir explicar para você o motivo de não poder ser aqui com preposição, tá? O pronome relativo você já entendeu. Agora, o pronome relativo exerce funções. Função de sujeito, função de objeto, função de adjunto adverbial, diversas funções. Acontece que aqui ele está exercendo a função de sujeito em relação ao verbo logo em seguida. Professor, mas se eu perguntar quem está circulando, não é a variante delta? Parou, parou, escuta. O pronome relativo, gente, começa. Ele começa. Nova oração. Começa. Então, eu não vou responder aqui quem está circulando e falar que é a variante delta. Ué, professor, mas não é. Só o sentido que é, porque a palavra que está aqui mesmo para representar sujeito é o meu pronome que A variante delta faz parte da oração antes, pessoal, tá? Da oração aqui no contexto da variante, né? Na oração anterior. Pronto, letra A é a resposta. Deixa eu ver vocês aqui no chat como é que estão. Isso, 7 está mais de boa, né, Dami? E Adriana, tá legal. Vamos adiante então, na tela comigo, outra questão. É o IBGP aqui, 2021, com a prova de Dores do Indaiá continua. Ele pediu para ler o período e aí embaixo ele pede para analisar o período, tá? E pede o que é, que é correto. A letra A, olha aí ele pergunta a expressão em que, tá vendo agora? Em que poderia ser corretamente substituída por no qual? Só falta ver se é masculino que tem antes desse que para você trocar assim por no qual. Tá vendo que agora tem a preposição aqui? Tá vendo? Agora pode virar no, ou virar na, ou virar nos, se for o plural que tiver antes do que, né? Tá? Lá no texto é em momento em que lutava para re. Olha, gente, esse que tem antes o momento, né? Masculino aqui, o momento? Então, e você já sabe que é isso mesmo. A palavra que, eu falei a palavra que, gente, presta atenção, eu falei a palavra que. A palavra aqui eu vou trocar por o qual. Agora, a preposição você não joga fora, pelo amor de Deus, né? E aí, juntando agora em mais o qual, o resultado vai ser o que ele disse na letra A. Ah, professor, já vou chutar só a letra A, ué, vai dar a letra A de novo? Né? Pois é, ficou boa, hein? Ficou boa. Então, as outras, vamos só comentar o que que deu errado aí, letra B. Ele disse que não há preposição. Oh, gente, como que não há preposições? Logo de cara tem aqui o em. De novo tem o em preposição. Para preposição. Tá cheio de preposição aqui, uai. Como é que não vai falar que não tem? Olha o de preposição. Olha o com compre... Ah, brincadeira, né? Na letra C. A partícula que introduz uma oração subordinada adverbial, gente, se trocou por o qual. Ele é pronome relativo. Pronome relativo só introduz um tipo de oração, só somente oração subordinada adjetiva. Só, tá? Não tem conversa com adverbial não. Só adjetiva quando é pronome relativo. E a letra D. Há erro de pontuação aí no período, gente? Ele usou alguma vírgula aí? Ó, não usou, mas será que fez falta? Vamos ver como é que estava na frase. Eu vou pegar a frase completa para a gente ver né, um sentido mais interessante. Lá no texto, olha. Em igual período do ano passado, a Embraer havia reportado prejuízo de 1,071 bilhão de reais. Em momento, eu sei que a questão só pegou daqui para frente, então eu vou agora ler até né, mais adiante. Em momento em que lutava para reestruturar, é lutava para, né, tem uma, um complemento do verbo lutar, lutar para quê? Reestruturar é verbo transitivo direto, reestruturar o quê? Operações, objeto direto, está na ordem, não vai ter vila, está na ordem direta. É, para enfrentar a pandemia, e o fracasso de um acordo de 4 bilhões. Não, não tem que ter vila nenhuma aí, né? Não existe erro. A vírgula que ele usou, a única que ele usou, tá? destaca a Reuters. O que, que é isso, gente? É um comentário do repórter, o repórter que escreveu aí a, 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 o nosso texto, tá? Que esse é um texto é, jornalístico. O nosso repórter fez um comentário depois de tudo que ele escreveu para dizer: quem disse isso não fui eu, tá? Foi a Reuters, que é uma agência de notícias. E aí a gente tem um comentário do repórter, tá bom? Foi isso. Mas é normal a gente ter essa vila e tem que ter. Quando você vai fazer o comentário de alguma fala, alguma citação, você vai ter que ter a vila tá? Então, letra A que era a resposta aí. Deixa eu ver vocês. Quando eu chuto, não certo, não, Dami, né? Então, não chuta. Ainda bem que essa banca não anula quando você erra, né? Ela não anula uma certa. Essa banca não vai fazer isso, não. Ele faz isso... Carrasco desse jeito é o Sebraspe, tá? <laughs> Na tela aqui, gente, vamos terminando aqui então. É, tá acabando, ó, né? Passa rápido. PBH de Ativos de Minas Gerais. Tem esse texto, e aí vem a questão e pede em relação aos elementos de coesão sequencial. Na coesão sequencial, o que a gente faz é analisar o emprego das conjunções, viu, pessoal? Então, aqui é uma questão sobre o sentido das conjunções, tá? E ele então vai pedir o correto. Vamos lá. O advérbio, enfim. De fato, a palavra enfim é um advérbio, né? Significa finalmente. Ele falou que introduz novas informações irrefutáveis. Será? Sobre o ato da leitura e tem mais. Ele falou que sinaliza a finalidade. Gente, isso aqui já está estranho. Enfim só quer dizer finalmente. Tá? Não quer dizer finalidade, não. Finalidade você escreve diferente, você escreve a fim de separado. Tá? Que é a finalidade. A letra A já falou uma besteira, né? quer dizer que o enfim vai significar finalidade. Não vai. tá O restante até que pode ser verdade, né? novas informações, você pode acrescentar no final do texto. Se são irrefutáveis, aí eu tinha que ler o texto para conferir. Tá? Mas aqui, sinalizar finalidade já falou besteira. É, letra B, ele fala que a locução conjuntiva, assim que, detalhe que toda locução conjuntiva termina com a palavra que, tá? locução conjuntiva termina com a palavra que. E assim que significa o que, pessoal? Assim que significa tempo imediato, tempo imediato. Se eu disser para você, assim que eu cheguei, eu tomei água, tá? você vai entender que foi na hora que eu cheguei, exatamente, tempo imediato. Ele fala que indica que a ação de ler é interrompida quando a de trabalhar é executada por substâncias corporais interrompida. Gente, pode até ser interrompida porque é um tempo imediato que uma coisa para e outra já vem, né? Logo em seguida. Vamos conferir no texto. De repente, né? Assim que ele falou que é o primeiro parágrafo. Vamos lá então. Ainda bem que ele falou, né? É o primeiro. Vamos conferir. Título: Tijolos do Corpo. E ele já começa com assim que. Assim que você começa a ler esta reportagem, três substâncias dentro do seu corpo trabalham para ajudá-lo. Gente, então elas trabalham para ajudar a fazer o quê? Para ajudar a ler. Então você está lendo e, ao mesmo tempo, as substâncias lá dentro do corpo estão trabalhando. Ao mesmo tempo. O assim que não teve o sentido de uma coisa que parou para outra poder começar, não interrompeu, não, tá? É ao mesmo tempo. É só a gente lendo o texto, tá? Porque assim até poderia haver uma interrupção quando eu uso assim que. Assim que cheguei, fulano calou. Assim que eu cheguei, ele não falou mais nada. Quer dizer, uma coisa que, ultra, né, que já é, paralisou. Tá? Então aqui não. Vamos à próxima. Letra C. A locução adverbial, ao mesmo tempo, contribui para a progressão textual, ok. Sim, os elementos de sequenciação, as conjunções fazem isso, vão trazendo progressão textual. Indica simultaneidade? Indica, sim, ao mesmo tempo. É sincronia, gente. Sem ler o texto já deu para ver que isso aqui está muito bom. E a letra D? A locução conjuntiva, para que? indica causa, gente, nunca, pelo amor de Deus, sempre a é finalidade, misericórdia, tá? Sempre a é finalidade. Para você dizer a causa, tem outras expressões, tem já que, que é causa ou uma explicação, tem uma vez que, aí sim seria causa ou explicação, tá? Visto que também seria causa ou explicação. É importante, hein, pessoal. Deixei a tabelinha de conjunções para você, você viu, né? Tá? Isso aí cai, mas é assim, com gosto de gás mesmo, sabe? Nove letras C, isso aí, né, Adriana? Beleza. Gente, fechando aqui, tá? O nosso tempo que tá acabando mesmo, viu? 10 a última. Vamos para a saideira. Função da linguagem, tá? Também foi indicado para mim este tópico, tá? Para tratar com vocês. É um assunto que cai pouco e para você ver como cai pouco, olha o ano da questão, 2017. Eu tive que voltar cinco anos em, em, né, em datas dessa, prova, dessa banca para achar uma questão, viu? Cai pouco. Função da linguagem predominante. Função fática. Como é que é a função fática? Você testa ou encerra o canal de comunicação. Testa ou encerra o canal de comunicação. Se eu falar oi, eu estou tentando estabelecer um canal de comunicação. Se eu falar tchau, gente, né? Fui, também eu estou aqui é, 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 lidando com o canal no sentido de encerrar a comunicação. Referencial é o texto informativo, o texto que transmite conhecimento. Se o foco é esse, você tem função referencial. Metalinguística, o que ela faz? Ela explica o próprio. Código em que o texto foi produzido. Uma metalinguagem é, por exemplo, uma música que falar sobre música, então a música usou o próprio recurso da música para falar de si mesma, isso é uma metalinguagem. Se eu der uma aula para você sobre como dar aula, também é uma metalinguagem. Se você fizer uma redação que explica como, como, como escrever uma redação, isso é metalinguagem. Né? E emotiva. É o centro das atenções, colocado no eu, a visão pessoal do emissor da mensagem. E aí qual seria do texto? Vamos voltar. Olha, para você ver como é tranquilo. Quando você olha o título, Saúde Pública no Brasil. Dois pontos. Dias atuais. Olha o título, né? Parece informação. Quando eu olho lá no finalzinho a referência, né, da fonte de onde saiu o texto. Olha, ele fala que é Portal Educação, gente. O que você espera de um site chamado Portal Educação? Você espera ter texto informativo, conhecimento, tá? E você olha para a cara do texto. Ele não é uma poesia, um texto literário para você falar que tem uma função emotiva, né? focada no eu e na visão pessoal, tá? Então, assim, para você falar que predomina, não é fática, não é emotiva. E é o assunto dele no título, saúde pública, mas ele é um texto sobre saúde, tá? E está num portal de educação. Então, assim, supostamente nem sequer foi médico, foi talvez professor ou jornalista que escreveu, trazendo informação, conteúdo de conhecimento. E aí a resposta, letra B de bora pro bombeiro! Bora pro bombeiro, bora? <laughs> Então tá, e aí, Dami, né? Não tem o link da outra aula. Já já vai aparecer aí, tá? E a gente né? entra assim. Vamos dar só um tempinho para o professor tomar um fôlego, né? A gente fala, fala sem parar, eu vou tomar um fôlego ainda, né? O professor também tem bexiga, sabia? Né? É um ser concreto, não é abstrato. <laughs> só vai dar um tempinho, a gente toma uma aguinha e já volta. E eu deixo com você, vocês aqui. Um esqueminha tá? dos elementos da comunicação, das funções da linguagem, está aí o nosso gabarito, nossa festa de 10 anos do Gran Cursos Online é para você a nossa festa, tá? Com muita oportunidade de mudança de vida. E na segunda-feira, agora, dia 2 de janeiro, acorda já animado, porque às 10h10 nós temos 10 novidades tecnológicas e pedagógicas para te dar mais ferramentas né, eficazes para uma preparação muito segura tá, e rápida para você chegar logo ao seu objetivo. Então vem conosco aí, segunda-feira, dia 2 agora, 10h10 10 da manhã, ao vivo no YouTube, e a gente está lá. Pessoal, e deixo com você aqui meus contatos de redes sociais, tá? Pega o celular, olha aponta a câmera aqui que é fácil, né? você aponta para o QR Code aqui, você vai direto pro meu Instagram, pro meu WhatsApp, o Facebook, o Telegram e manda uma mensagem lá, você fala comigo, tá? A gente pode se comunicar mais. Valeu, pessoal. Tchau, tchau, tchau. OK, Adriana, né? Vamos já já. Então tá bom. Tchau, gente. Obrigado.